Ortotec Maceió, orteses e próteses de qualidade: Augustos cortes especiais, Bonão, Além, Bistro Leal, Culinária Única, momentos marcantes, Mari Brasa, o seu Restobar em Maceió, Escola SEI, Centro de Educação Integrada, Jaraguá Seguros Seguro é com a gente. Café da Chefe, o melhor café regional de Alagoas. RGB, sua gráfica completa. Barong, a sua barbearia. Olá, pessoal. Um grande abraço. Estamos juntos em mais um episódio do Canhão Podcast. 35º episódio que nós vamos trazer mais um personagem da, da política, personagem também bastante conhecido, que faz parte também da história de Alagoas, no temido, no polêmico Canhão Podcast. Quando ele chegou aqui no estúdio, já foi logo dizendo, Viderlão, eu sou um cara pacífico, mas veio com o pavio aceso para sentar aqui de frente com o canhão, para poder também trazer a sua opinião, esclarecimentos e projetos também na política. Ele que é deputado federal, nascido aqui em Maceió, tem como profissão também advogado, essa é uma informação que também não sabia, preciso dizer. Tem como pai e memória João Beltrão Siqueira, sua mãe Mirela Catarina Lima Siqueira, pai de três filhos, casado. Ele que nasceu em 28 de novembro de 1979, tem 43 anos, um pouco mais velho do que o Viderlan questão de meses. O Viderlan vai para 43, tem 43, vai para 44 no ano que vem, ele completa 44 agora no período de novembro. Foi prefeito da cidade de Cururipe por dois mandatos. Tem uma história política também que teve nessa sua trajetória uma passagem como ministro de Estado do Turismo em 2016. E vai trazer esses e outros assuntos, porque agora assume o posto de deputado federal em seu segundo mandato pelo PP aqui do estado de Alagoas. Eu estou falando de Max Beltrão Lima Siqueira. O deputado Marcos Beltrão, seja bem-vindo aqui ao Canhão Podcast, deputado. Obrigado, Peter o Prazer todo meu. Quero agradecer, primeiramente, o convite e, segundo, a sua paciência de ter mudado, inclusive, o, o horário do, do programa que seria ao vivo à noite. É né? Então, ter mudado para a segunda tarde. Infelizmente por conta dos voos a Brasília eu não poderia vir de 8h30 porque o voo é de 9 horas, mas agradeço a oportunidade quero te agradecer também por esse belíssimo presente tá aqui, ó, canhão podcast e personalizado com o nome Marcos Beltrão. É, vou usar é. todos os dias, tá? E, e vou obrigado. marcar você no Instagram toda vez. Muito que eu obrigado usar. deputado. Então, Inclusive esse é, um trabalho, um pouco... esse é o trabalho da RGB, deputado, um dos nossos anunciantes. Aqui, ó. RGB, né? Vai me marcar, né? E vai conversar oh. sobre tudo, né, deputado, aqui conosco. Espero que esse canhão não tenha que ser aceso, né, hoje. <risos> <risos> deputado Marcos Beltrão, que inclusive tomei conhecimento dessa sua vida também no esporte, né? Já colocou hoje no Instagram, parabenizando a equipe do Cururipe pela classificação, né? Na semifinal do Campeonato Lagoana, eliminando, inclusive, ontem o CSA. E outro detalhe, né? É um cara que na pré-adolescência na adolescência a nossa produção já passava que envolvido no handball, não só ele, como o Maicon também lá no Marista, né? Como é que foi essa sua Verdade, o Sim. esporte sempre te presente a minha vida. Até hoje eu pratico esporte todos os dias, mas o handball ele marcou minha vida de forma muito contundente. Meu pai, ele chegou a jogar, inclusive, na seleção brasileira de handball a seleção Lagoana também, então a gente cresceu vendo meu pai falar das histórias do handball. Então, eu aprendi isso no colégio, a gente jogou, joguei muito tempo na seleção Lagoana, no CRB, no próprio colégio Marista. viajei o Brasil inteiro jogando handball, é uma das minhas paixões na vida. Hoje, não posso jogar, porque, inclusive, há uns quatro anos atrás, jogando handball, depois, depois já de coroa, né? No, tem, lembro, sem lembro. tanto físico mais, aí terminei rompendo o tendão e tive que fazer duas cirurgias. Fiz uma, dois anos depois repetir a cirurgia e infelizmente não dá mais para jogar handebol, hoje eu fico só assistindo mesmo. Agora, deputado, na verdade, quando se tem esse envolvimento com o esporte, muito se fala, né, que a questão do esporte na cidade de Cururipe, inclusive desde a passagem, né, de seu pai em memória João Beltrão, o Cururipe não tinha sido mais o mesmo. Inclusive, foi parar até na segunda divisão. Falando um pouquinho dessa seara esportiva, o que é que de fato aconteceu com a questão do esporte na cidade de Cururipe, depois o... da morte, principalmente, do seu pai jogador? É, a questão do time do Cururipe, não né? vou falar, o esporte é mais complexo, né? tem outras, outras atividades, mas a questão do time do Cururipe. Ele foi fundado na época pelo meu irmão, meu irmão Maicon Beltrão, ele era secretário de esportes no município e tinha uma paixão especial pelo futebol. Quando na época ele teve a ideia de montar o time do Cururí, então foi a ideia do Maicon, não foi do João Beltrão. Muita gente acha que foi o João Beltrão que criou, Sim. mas não foi, foi o Maicon, meu irmão, que criou o time. E quando esse time foi criado, todo Todo o povo de Cururipe abraçou o time e a gente conseguiu naquela época patrocínio, a usina Cururipe, a cooperativa Pinorama também ajudou bastante, o comércio local ajudava, as pessoas ajudavam, enfim. E naquela oportunidade a gente tinha tinha condições de ter um time mais competitivo. Eu lembro que quando eu fui prefeito em Cururipe lá atrás é, tive a oportunidade de ir para uma final com o Corinthians Alagoano e fomos campeões. Tivemos uma final com o CSA, fomos campeões. Tivemos uma final com o CRB, fomos campeões. E tivemos três finais com a Asa e perdemos as três. Ou seja, nós tivemos a oportunidade de participar de seis finais do Campeonato Alagoano, conquistando três títulos. Então, isso, claro, que deixa a torcida muito apaixonante, vibrante. E depois ela foi. O time foi diminuindo, o patrocínio foi diminuindo, as ajudas diminuíram e o time começou a ficar mais digamos assim, sem aquele poder de competição no mercado de futebol que hoje Isso. é muito caro, cada vez mais competitivo. Né? O CRB e o CSA têm, eh, nos últimos anos, feito o time mais competitivo, tanto que o CSA chegou à primeira divisão do é. futebol, o CRB tem sempre despontado também aqui no âmbito do Nordeste com boas atuações, e no âmbito alagoano, fica realmente muito difícil você competir sem poder de investimento, sem patrocínio que possa fazer com que. O time possa ter esse poder de investimento. Então, eu queria que essa falta de investimento foi, que, foi o que fez com que o Cruripe deixasse de disputar as finais. Pelo menos nos últimos anos para cá. Chegou a segunda divisão, agora voltou, e ontem, para nossa maior alegria, né, conseguimos tirar o CSA. Eu, hoje eu estava na academia mais cedo e estava todo mundo comentando aquela zoeira toda na internet, todo mundo tirando onda. Eu que também sou regatiano, eu sou Cururipeense, em primeiro lugar, mas também minha origem toda foi de CRB. Meu pai já foi presidente do CRB três vezes, então eu gosto também do CRB e tenho uma paixão pelo CRB. E quando eu vi o CRB passar e o Cururi passar desbancando o CSA. Foi só alegria, foi muito bom. Todas as vezes, deputado Marcos Beltrão, que se fala no nome João Beltrão, isso traz um sentimento emotivo em você? O que é que realmente passa é, na tua cabeça? Todas as vezes que falam realmente, porque acredito que é difícil até de fugir dessa participação do João Beltrão na história de Alagoas, seja como dirigente, seja como prefeito, como político, mas o que é que vem realmente em sua mente quando se fala do seu pai? Para mim, mim, é mais do que falar apenas do meu pai, é falar de um ídolo. Até porque eu cresci com, trabalhando com meu pai. Eu aprendi a trabalhar com meu pai, me chamando para trabalhar com ele. Então, eu, todos os momentos da minha vida, tanto na infância e na adolescência, meu pai, meu pai sempre foi muito presente, apesar de ser ausente, sempre foi muito presente comigo e com seus filhos. E eu comecei a trabalhar com ele. E no que a gente começa a trabalhar, a gente convive praticamente todos os dias. Então, hoje no meu trabalho, eu que trabalho com política, trabalho também com agropecuária, então todo o meu trabalho no dia a dia, eu lembro do meu pai, eu vejo meu pai todos os momentos, porque cada coisa que eu faço, sempre tem alguma coisa que puxa pela memória dele, puxa as boas lembranças. Então, hoje eu já falo com meu pai, do meu pai vida com mais naturalidade. Então, eu falo dele de forma assim, orgulhosa por tudo aquilo que ele me proporcionou enquanto pai e eu enquanto filho. E eu tenho muito orgulho de ser filho de João Beltrão, de ter sido filho dele, de ter o conhecido e de ter tido todos os prazeres que ele pôde me proporcionar em vida como pai e como amigo. que acima de ser pai, meu pai era meu amigo. E assim, às vezes, como agora, você se emociona um pouco, mas assim, eu falo dele com alegria. Porque meu pai sempre foi uma pessoa muito alegre. Então, meu pai, tanto que a gente tomava uma junta, a gente fazia farra junto, a gente trabalhava junto, a gente comemorava junto, a gente ficava triste junto, a gente comemorava as vitórias juntos, a gente é, aprendia com as derrotas junto também. Então, é, é, meu pai é muito presente na minha vida, mesmo não estando mais com a gente. Ele é muito presente no dia a dia. Então, eu lembro do meu pai todos os dias, praticamente o dia inteiro, porque hum. o meu dia a dia. Lembra muito ele todos os dias. Trigésimo quinto convidado do Canhão Podcast, deputado federal Max Beltrão, nos dando esse prazer de conversar por aproximadamente uma hora, uma hora e quinze, vai participar dos nossos quadros aqui e, naturalmente, não vai fugir dos assuntos que nós vamos tocar. E ainda em cima desse equilíbrio, deputado Marcos Beltrão, muito se fala também, e aí a conversa foi direcionada também para o seu primo, Marcelo Beltrão, né, da participação, da importância do seu pai, João Beltrão, ainda voltando nessa questão para o equilíbrio da família Beltrão em si. Provocou um desequilíbrio a morte do João Beltrão? Hoje existe um racha político na família? Eu não acredito que tenha sido com relação à morte do João Beltrão. Eu acho que uma coisa não tem a ver com a outra do falecimento do meu pai. Não, não acho que foi isso. Eu acho que naquele momento foi mais um jogo, uma coisa que acho que talvez teria que ter acontecido para a gente entender o quanto é importante a união de uma família. Apesar da gente hoje não estar mais unido politicamente, mas a gente se dá bem pessoalmente. Onde eu vejo o meu primo Marcelo, eu respeito e eu trato ele com muito respeito e converso com ele, inclusive. Mas, assim, politicamente, nós não pertencemos mais ao mesmo grupo. É possível que a gente faça uma composição amanhã? Na política, tudo é possível. Tudo é possível, desde que seja bom para o povo primeiro. Então, eu... A gente teve a infelicidade de estarmos em lados opostos na eleição que passou de prefeito, onde meu irmão concorreu com ele, ele foi vitorioso, nós perdemos, mas eu venho fazendo oposição ao prefeito Marcelo Beltrão, mas uma oposição sempre responsável. Eu não venho tratando nada do campo de vista pessoal, nem tratando nada por vaidade. Eu trato do campo de vista que eu acho que é o melhor para o povo. Então, se ele erra, eu vou cobrar. Se ele não erra, eu fico calado. Então, eu tenho que fazer o meu papel de estar sempre cobrando e buscando o melhor para Cururipe. É, Cururipe é uma paixão. Minha pessoal já fui prefeito da cidade. Eu sei como a cidade funciona de a a Z, e tenho um carinho especial e amizades, raízes na cidade de Cururipe além de familiar, raízes de amizade. Minha vida toda foi lá. Então, eu jamais ficarei calado se qualquer prefeito errar na cidade de Cururipe, seja ele quem for, parente ou não. E a gente tá aí, eu sempre venho trabalhando para ajudar a Cururipe. Uh, coloquei recursos no ano passado, estou colocando esse ano novamente e espero que o prefeito possa pegar os recursos e fazer bom uso do recurso público para que a população seja atendida. Então, acho que esse é o papel do parlamentar, de não fazer oposição por oposição e sim uma oposição responsável, que é o que eu faço hoje no momento. Uma oposição responsável e. Quem sabe amanhã a gente não voltar a dialogar sobre possibilidade de fazer política junto? Aí é outra questão que a gente só vai saber adiante. É, inclusive, essa é uma situação, né, Pelo menos numa sequência, quando se fala, por exemplo, de participação política, que o próprio prefeito de Cururipe também deixou a porta aberta. Em um dos quadros do programa, quando sua foto apareceu, o deputado, ele disse: "Olha, se o Galeguinho até mencionou dessa forma, se o Galeguinho quiser realmente... Então é uma coisa que depende um pouco ainda do diálogo. O que que você, por exemplo, hoje é, colocaria como um, um lado incondicional para poder ter essa conversa com o prefeito Marcelo Beltrão no aspecto político, já que você disse que no ambiente familiar as coisas elas andam mais tranquilas? Ela, na verdade, no ambiente familiar sempre teve tranquila. Né? A gente teve aquele momento ali de afastamento por conta da política natural faz parte, mas no ambiente político tem muitas questões que precisam ser vistas, inclusive, principalmente para a população de Cururipe. Eu jamais faria uma aliança se o povo de Cururipe estiver insatisfeito. Jamais, independente de quem quer que seja que estiver no poder. Eu só posso pensar em fazer qualquer tipo de aliança, seja com quem for o prefeito da cidade de Cururipe, se o povo da cidade estiver satisfeito. Se o povo da cidade estiver incontente, eu não vou estar abraçando aquilo que está errado. E até pago por isso, porque entendo que. A gestão do ex-prefeito Joaquim Beltrão meu tio, qual apoiei sempre apoiei, meu amigo pessoal, sempre estive junto dele na política, mas entendo que o seu segundo mandato, o final do seu segundo mandato, não foi bom, minha opinião pessoal e a opinião de muitos Coruripeenses. E ficou muita coisa errada. E isso que aconteceu errado, tipo, eu vou aqui citar alguns casos: a questão de limpeza urbana, a cidade estava suja. Ninguém aqui pode dizer o contrário, que isso é pura verdade. E eu dizia isso publicamente, e reclamava publicamente. Onde teve cortes de salário de servidores, da minha forma de pensar, também feita de maneira errada. Mas eu não era o gestor. Eu fazia as cobranças, mas enfim, quem tem que tomar decisão de da gestão é o gestor e não eu. Então eu sempre faço as cobranças. E por eu ser aliado, e eu terminei eu terminei não, meu irmão terminou sendo penalizado pela população, que entendeu que era o momento de mudar, de rodar a chave, porque estou dizendo esses dois assuntos aqui, entre tantos outros que claro. eu poderia aqui citar. Então, a população entendeu que era o momento de girar a chave, e girou a chave com o Marcelo, que fazia parte do, do meu grupo, que era fazia parte do nosso grupo, a gente era um grupo só, Sim. a gente fazia política junto. E, enfim, e terminou que o Marcelo ganhou contra o meu irmão, e agora eu vi durante dois anos o Marcelo errar e o Marcelo acertar também. Teve muita coisa que ele fez assertiva e teve muita coisa que ele fez também que eu não concordo, com a forma de o fazer. Acho que errou algumas coisas, algumas prioridades também. Mas enfim, quem tem que julgar é a população. Eu como eleitor, eleitor Coruripense, tirando a política de lado, eu pensaria. Pensaria novamente se pensaria não. Eu pensaria se voltaria nele novamente ou não. Pensaria Talvez ao final do ano eu pudesse ter uma leitura mais pragmática e dizer assim: como eleitor, esquecendo o Marx político, se eu votaria ou não nele. Hoje eu digo que pensaria. Ano passado, eu diria que não votaria. Ano passado. Esse ano eu já digo o que pensaria, porque tenho visto alguns acertos que têm me chamado a atenção. E eu tenho que dizer isso de forma natural, independente que eu sou oposição ou não. Enfim, eu acho que a política a gente tem que ter dinamismo e não ficar pensando na política por política apenas partidária, de ideologia. Não, a gente tem que pensar no bem da população. Então, se o prefeito Marcelo tiver fazendo uma boa gestão e nos próximos seis meses, ou até o final do ano, eu entender e a população também entender que ele é o melhor para a e por que eu não posso apoiá-lo? Por que eu não posso estar junto? Agora, se eu entender que o povo não está contente, se eu entender que a população não quer que ele seja reeleito, e por que, que eu não vou concorrer com ele? Por que, que eu não posso apoiar outro candidato contra ele? Ou por que, que eu mesmo não posso ir? Então, são coisas que a gente vai decidir, que eu vou decidir, juntamente com o meu grupo, e com o meu povo, com um o tempo. Né? tá cedo ainda, mas eu diria que hoje eu posso falar na possibilidade, Videla. De possibilidade, porque estou vendo ele fazer alguns acertos de coisas que eu já tinha reclamado publicamente, e vou dizer aqui algumas delas. Por exemplo, o pagamento, o pagamento do precatório. Eu reclamava, porque ele não pagava, ele anunciou o pagamento. O pagamento do rateio. Tudo bem que foi lei federal que nós fizemos, mas ele anunciou o pagamento. São coisas que eu cobrava bastante, que não era feito. Algumas obras que estavam lá paralisadas, abandonadas, ele retomou. Isso me agrada, porque eu também vim reclamando disso. E entre outras coisas que eu poderia aqui citar. Então, quando o gestor faz por onde merecer, quem sou eu para estar tá criticando? Agora, se não fizer por merecer, eu vou criticar sim. E eu nunca vou me juntar com ninguém por. Política por política, e sim, quando for bem para o povo. Nesse ponto, eu sou um pouco parecido com meu pai, por isso que falo que eu sou um pouco polêmico, exatamente por conta dessas posições. <laughs> eu quero ver um pouco desse lado polêmico também <laughs> do deputado Max Beltrão aqui conversando conosco nesse 35 episódio. Abraçar o Cleiton Santos, toda a equipe aqui também na retaguarda, né? o pessoal da Be History, a nossa produtora, e também toda a equipe aqui por trás, realmente fazendo esse trabalho, proporcionando essa vinda aqui também do deputado Max Beltrão. Que Vai pegar um voo ainda hoje para Brasília. Amanhã já quer marcar presença na Capital Federal. Mas que tal reunir os amigos para tomar um bom vinho e provar as delícias do renomado chefe Adriano Leal? Traga seu amor para um jantar romântico no Bistrô Leal e tenha a melhor experiência gastronômica da sua vida. Tenho certeza que você vai querer voltar. Ligue agora para o 999332787 e faça a sua reserva. O Bistrô Leal que fica no comecinho da Avenida Amélia Rosa, número 959. Tá certo? Um dos anunciantes aqui do Canhão Podcast. Bom, deputado Marcos Beltrão. Abrimos uma enquete no Instagram e um dos internautas, pessoal do debate Alagoas, fez a seguinte pergunta: Tem pretensões, deseja voltar a assumir o posto de prefeito da cidade de Cururipe? Quais são suas pretensões? Sempre tive essa pretensão, sempre tive esse desejo e um dia eu voltarei sim, a disputar o cargo de prefeito de Cururipe. Eu não tenho como afirmar é quando, se isso vai acontecer em breve ou se isso vai acontecer num futuro um pouco mais distante. Isso o tempo vai me dizer. Agora, o tempo vai me dizer não. O tempo vai dizer isso à população. Mas que eu pretendo sim disputar o cargo de prefeito de Cururipe num futuro próximo, eu pretendo. Eu só não sei lhe dizer hoje quando seria isso, se seria em breve ou um pouco mais na frente. É uma questão de tempo e diálogo, diálogo com a população para tomar essa decisão. Hoje os seus projetos na sequência, como deputado federal, eles acabam realmente travando algumas questões relacionadas a definições futuras, deputado? Com certeza, porque quando eu me candidato ao cargo de deputado federal e obtenho êxito, ou seja, eu ganhei a eleição de deputado e o mandato está se iniciando agora, eu fiz compromisso com várias cidades de Alagoas, não foi só com Coruripe que eu fiz compromisso, eu fiz compromisso com várias outras cidades, eu fui bem votado em muitas das cidades de Alagoas e quando a gente vai lá Pedir o voto na cidade, a gente tem que retribuir com o trabalho. Então, eu tenho um compromisso com alguns prefeitos, tenho um compromisso com alguns ex-prefeitos, mas tenho muito compromisso com a população que votou em mim em todo o estado de Alagoas. Então, eu entendo que se eu sair no meio do caminho, eu acho que eu estaria faltando com o um compromisso com aqueles que eu fiz um compromisso de trabalhar por quatro anos como deputado federal. Então, isso realmente me dificulta em tomar uma decisão tão radical como essa de sair na metade do mandato. Eu falo isso do meu. Dos meus princípios morais com o mandato que eu exerço. Eu tenho obrigação para com a população. Então, isso realmente dificulta. Mas, lá na frente, são decisões que eu vou tomar com muita tranquilidade, com muita calma, com muita maturidade. E, principalmente, escutando o povo de Cururipe. É o que eu sempre digo. O povo é quem tem que definir o meu futuro. Eu gosto de política, eu aprendi a fazer política, eu gosto de trabalhar com política, eu me sinto realizado trabalhando com política e me sinto mais realizado ainda quando eu consigo executar as ações. O trabalho de deputado federal, ele não é nem de longe igual a um trabalho de prefeito, mas você também consegue ficar feliz com o resultado das suas ações, porque não só do campo de vista legislativo, mas você consegue apontar investimentos. Para algumas cidades e ver o investimento acontecer, que é o que o prefeito faz, Sim. entre aspas, na sua maioria. Então, eu consigo voltar na cidade A um posto de saúde, na cidade B, um equipamento no hospital, na cidade C, pavimentação de rua, em outra praça, em outra é, escola, e depois eu vou lá inaugurar. Então, o prefeito tem essa realização pessoal de estar tá executando obras, de estar tá entregando investimentos prontos à população, coisa que o deputado federal também consegue. Então, isso, de certa forma, me deixa realizar. Mas. Eu tenho um carinho muito grande com o povo de Cururipe. Cururipe é onde eu tenho a minha vida, a minha história, como já falei aqui, a minha família, os meus amigos de infância toda de Cururipe. Então, Cururipe é meu coração, é, é meu tudo. Então, eu sempre vou estar com a política voltada para o município de Cururipe, meus pensamentos políticos e de trabalho, tanto como deputado federal, como possivelmente amanhã, se eu vier tomar a decisão de concorrer ao cargo de prefeito de Cururipe. Deputado Marcos Beltrão, hum. é, só enquanto nós citávamos aqui o Bistro Leal, que ele é nosso patrocinador, reforçando a ideia de quando você voltar de Brasília, hum. tá, um voucher pessoal, intransferível, para você levar a sua esposa. Está um tá sendo concedido Brasil. aqui vou pelo sim. nosso patrocinador. Quero tá agradecer certo? o Bistro Leal e tenho a certeza que eu vou lá sim. Acho que é quinta-feira à noite já vou estar tá lá. Vou Pronto. Chegar. Então, o chefe Adriano Leal vai arrumando a situação. A assessoria vai receber a ligação do nosso ah, Cleiton Santos para falar quais são as intolerâncias que o amigo tem a respeito ah, dessa situação. Oh, é. É, eu come só daquele tempo, tipo, né? Vida Lag é o seguinte, eu só não... Não, não tomo vendendo porque mata, nem como pedra, porque quebra os gente. O resto está dessa. Então, já que já estamos falando aqui de gastronomia, você gosta de uma carnezinha, gosta de um churrasco, né, deputado? Gosto. Eu vi no seu Instagram, é onde estava a turma Gosto. toda reunida, né? Gosto. Já conhece Augusto Cortes Especiais? Não. O cara trabalha com uma variedade de carnes, olha, vou dizer, acima da média. Onde é que feito? Augusto Cortes Especiais. Fica aqui na Jatiuca. Você vai encontrar a maior variedade de carnes nobres e cortes para lá de especiais. Lá tem um atendimento diferenciado e a comodidade de receber seus produtos em casa. E ainda tem mais: de terça a sexta-feira, a partir das 5 da tarde, a parrilha fica on, daquele jeitinho, para você vivenciar uma experiência diferente. Os cortes especiais são porcionados e assados na hora, no ponto de sua preferência e para acompanhar. Agora tem um detalhe: hein? só para maiores de 18 anos um belo chopp, cerveja gelado, até mesmo um drink de frutas da época, sem dúvida vale a pena conferir. Como ele, como ele mesmo diz, bom não, além deputado Marcos. Se essa entrevista não fosse segunda, eu era sair de cá para lá. <laughs> então faça logo aí esse merchand, Diz assim, Augusto os cortes especiais, deputado. Augusto os cortes especiais. Muito bem, olha aí, tá certo. Vamos falar agora da situação partidária, deputado Marcos Beltrão. Me parece que existe um fogo cruzado entre dois partidos, o PP e o MDB. Pelo domínio político das regiões aqui no Estado. O senhor se sente no meio desse processo, desse fogo cruzado? Existe esse fogo cruzado? Eu nem vejo que existe fogo cruzado, minha opinião pessoal, e nem estou vendo um uma cabo de guerra aí, pelo menos eu não estou vendo isso. Eu acho que a eleição passou. E quando passa a eleição, o momento é de trabalhar. É natural que os gestores municipais, a é coisa natural, nunca foi diferente de acompanhar o partido em que o governador em exercício está. Isso faz parte da política. Nunca vi um governo do Estado não atrair uma demanda grande de prefeitos para a sua legenda. Isso é natural. E. E seria, se, se fosse o contrário, eu acho que teria acontecido a mesma coisa. Então, isso faz parte da política. Mas eu não estou vendo cabo de guerra, eu estou vendo ainda é, muitos prefeitos apoiam deputados do Progressistas, que é o partido que eu que, eu, que eu estou filiado e que eu agradeço muito ao presidente Arthur, que é meu amigo pessoal e um grande líder, não só lá em Brasília, como aqui também no Estado, junto conosco. E eu estou muito contente de estar no Progressista, no PP, e não pretendo sair nem enquanto. Eu estive na política. Agora, quando se fala dessa situação hoje que o deputado encara com naturalidade, é natural que existem também as estratégias, né, adotadas para não perder as bases. Quais são as estratégias, Olha, deputado? Eu acho esse negócio de partido. Vou voltar um pouquinho no assunto. Eu acho que esse negócio de partido com relação ao prefeito, eu acho que é muito folclórico. Porque, por exemplo, alguns prefeitos votam em mim. Nenhum é do Progressistas. Prefeitos que votam em mim de vários partidos, inclusive do MDB. A maioria são do MDB que votam em mim. Então, eu acho que esse negócio de, ah, é do partido A, tem que votar no deputado, isso não existe. Aqui em Alagoas, pelo menos, não existe. No Nordeste, eu vejo muito pouco. Talvez lá no Sudeste a política seja um pouco diferente. Mas aqui é muito de relação pessoal entre o parlamentar e entre o prefeito, de confiança, de colocar recurso para poder a cidade avançar, etc, etc. Então, eu acho que é mais por aí. Então, eu não vejo um. Com um, nenhum tipo de, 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 de divergência política por questão de partido. Como eu disse, nenhum prefeito do Progressista vota em mim. Todos que votam em mim são, que me apoiam, são do MDB. Então, eu não vejo nenhuma dificuldade nisso. Agora, falando exatamente de posicionamento público, né? a jornalista Miriam Leitão afirmou que o melhor ponto de vista social, fiscal e ambiental é cobrar imposto dos combustíveis. O senhor já criticou em outros momentos essa situação. E eu gostaria de renovar essa pergunta: qual é a sua opinião a respeito desse assunto e desse posicionamento? Olha, a partir do momento que o governo passado tomou uma decisão juntamente com o Congresso Nacional, porque não foi uma decisão unilateral do governo, foi uma decisão em conjunto do governo com o Congresso Nacional de zerar os impostos federais que incidem sobre a gasolina e, ao mesmo tempo, os impostos estaduais também, que é questão de ICMS, de baixar a alíquota para 17%. Essa foi uma decisão porque estava realmente no momento em que o preço do combustível estava estourado, ninguém aguentava mais aquela situação. E quando o combustível ele estoura, ele puxa o preço de todos os alimentos Puxa o preço dos serviços, a inflação sobe, o poder de compra do povo diminui e prejudica a todos de uma maneira generalizada. Então, esse problema todo do combustível ele não se deu no governo Bolsonaro e nem se deu de um ano nem dois anos para cá. Ele se deu no governo Temer, quando mudou a política de preço da Petrobras, entrando com o preço paridade de importação. Em 2016 foi quando mudou a política de preço da Petrobras. E de lá para cá, se você for pegar um histórico. De 2016 ou antes de 2016 para cá, você vai ver que quando a política de preço não era atrelada ao dólar da Petrobras, os combustíveis tinham um preço mais acessível. Não vou dizer que era barato, mas era muito mais acessível do que é hoje. Depois que a, mudi, a política de preço mudou, atrelando o preço do gás, do combustível ao dólar, o preço disparou e vem disparando de lá para cá. E cada vez que o preço vai subindo, a gente chegou ao ponto de ter aumento. Em um ano, de ter 18, 19 aumentos de combustível, no ano não tem, não tem sentido. o um Negócio desse, porque você faz todo um planejamento. Você é empresário, você tem a sua empresa, a sua empresa vai trabalhar. Uma transportadora você faz o um planejamento. Daqui a pouco, o preço tá subindo. Você fica sem planejamento em algum, porque tá sempre mudando. E se o preço do combustível sobe, como eu disse, muda o preço geral de claro. tudo, porque claro. hoje tudo que nós consumimos, ou todos os serviços. Combustível está tá no meio porque tudo vem através de transporte. Enfim, então se a gente muda a política de preço, a gente vai acabar com essa subida do preço, como ele tem sido hoje atrelado ao dólar. Aí tem um problema na bolsa, o preço dispara. Tem um problema de guerra, como teve na Ucrânia, o preço dispara. Então não dá para a gente ficar desse jeito. A Petrobras é autossuficiente, ela só tem que refinar mais produto aqui no Brasil. Então e a Petrobras tem muito dinheiro. Para poder fazer os investimentos corretos. Não fazer usina como aquela de passadela, nem, nem tantas outras coisas que a gente já viu os absurdos que estourou aí na mídia, mas fazer investimentos realmente que possam beneficiar o povo, até porque 51% das ações da Petrobras é do povo brasileiro. Mas a Petrobras só toma decisões visando lucro, esquecendo o papel social da empresa. E não que ela visa apenas lucro, ela está beneficiando quem lucra com ela. E quem lucra com ela, não é a população quem lucra com ela, são os acionistas. E muitos dos acionistas são bancos ou banqueiros. Ou seja, é o giro de mercado e apenas visando lucro, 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 lucro. E quando o lucro está acima da população, a empresa deixa de ter o seu caráter social. Passa a ter apenas um caráter de empresa para visar lucro. E com isso, o preço estoura, estoura cada vez mais. E teve que o Congresso tomar essa medida. Juntamente com o governo passado, que foi de zerar os impostos federais e limitar o ICMS da gasolina. Não foi do diesel, da gasolina. Então, agora está encerrando. O presidente Lula vai ter a oportunidade de tomar uma decisão. Essa é uma decisão exclusiva do governo. Então, ele vai ter que tomar uma decisão. Ou ele continua com o imposto zerado, como está hoje, ou ele vai voltar a cobrar os impostos, como era no passado recente. Então, independente da decisão que ele tomar. Se ele tomar a decisão de continuar zerado, ele vai ganhar um tempo para pensar o que fazer com a política de preço da Petrobras. Mas se ele tomar a decisão de voltar a cobrar os impostos, amanhã vai no posto de gasolina. Se ele tomar essa decisão hoje, amanhã pode pôr gasolina, que já vai estar o combustível bem mais caro do que está hoje. Pelo menos aí uns 10, 15% mais caro do que está hoje. Então já vai aumentar consideravelmente caso ele tomar essa decisão. E o Lula, ele, no seu. Programa de governo, no que ele anunciou na sua, na sua propaganda político partidária de querer o voto do cidadão, ele disse que ia mudar a política de do Petrobras, disse que ia acabar com o preço para de importação, que ia voltar a ser que a maneira da maneira que era antes então ele tem a oportunidade de o fazer. Então eu espero que ele o faça, eu já venho defendendo isso não É de Hoje, eu bati muito, a, eu votei no Bolsonaro na eleição passada e na eleição retrasada, mas eu bati muito nesse assunto com relação a ele, que eu sempre achei que ele estava errado. Ele devia ter mudado a política esse Petrobras, ele devia ter encarado a Petrobras de ter mudado, porque, além disso tudo, os diretores da Petrobras... E o presidente da Petrobras recebem salários de 200 mil reais, de, é uma, uma fortuna. E eles ganham prêmios de performance por lucratividade. Ou seja, quanto mais a Petrobras lucra, mais dinheiro eles ganham. Se não me falha a memória, no ano retrasado, foi dividido para cada um, ficou. Mais de um milhão de reais em prêmio de performance para cada diretor, cada um dos nove diretores da Petrobras. Então, ou seja, um cara que ganha mais de 200 mil reais de salário e chega no final do ano, além do 13 terceiro, ganha um mimo de mais de um milhão de reais de prêmio, por lucratividade, ele não está preocupado com o preço que você vai pagar de gasolina. Ele não está preocupado com o preço que o cidadão que vai lá baixar o carro vai pagar. Ele não está preocupado com o preço do alimento se vai subir. Ele está muito bem obrigado. Ele não está nem aí para ninguém. Então, se o governo não encarar a Petrobras como uma empresa que tem o seu papel social diminuindo a margem de lucro dela, mas dando essa lucratividade, entre aspas, em benefício ao povo, diminuindo o seu preço do combustível final, que é o que a gente paga para a gente, o povo não quer saber se o preço do barril de petróleo custa X dólar ou custa X reais. O povo quer saber o preço do litro da gasolina quando vai baixar o carro. O povo quer saber o preço do botijão do gás de cozinha quando vai comprar o gás de cozinha para uh, cozinhar para tantos outros utensílios. O povo quer saber o preço do litro do, do, do óleo diesel. Enfim, o povo quer saber o preço final. O que importa para o povo é o preço final, é o que está lá, no posto de gasolina. Então, isso é o que importa, e só quem pode mudar isso é o presidente da República. Muito bem explicado. Marcos Beltrão, deputado federal, aqui o nosso 35 º convidado do Canhão Podcast. Quero abraçar o pessoal do chat, né, o Daniel Santos, o Christian Albuquerque diz. Parabéns pelo nível do podcast, qualidade de som e imagem. Isso é o um trabalho da nossa produtora, tá certo? Quero abraçar aqui o pessoal da B History, fazendo esse grande trabalho, a Thaís, o Elbert, o Bibi, o nosso Felipe, todos ali da equipe fazendo esse trabalho aqui muito bacana, proporcionando esse ar de profissionalismo. E disparadamente. Sem nenhuma modesta. Hoje nós estamos em um patamar que não deixa realmente a desejar. Está aqui um personagem importante que já roda esse Brasil como deputado Marcos Beltrão. Quando chegou aqui, ficou espantado. Com água, com tudo. Quer água com gás? Quer tomar um é Organizado. Esse é o padrão aqui do no nosso Campo Podcast com essa parceria aqui com a nossa produtora. Vou dar uma dica muito boa agora para o deputado. Marcos Belton, sou aqui a quem avisa amigo é. Claro. Você gosta de uma boa feijoada. Já disse que come tudo, né? Demais, demais. Maribrasa Restobar, o melhor buffet de feijoada do Brasil. Posso dizer assim? Todos os dias ou só no sábado? Sexta e sábado. Sabe. Pode chegar lá no Maribrasa, vou dar o um endereço, na eu Rua quero. Álvaro Marinho, Essa tá rua. certo? Olha, rua, aliás, Rua Paulo Falcão, número 1281, a paralela aqui na Avenida Melha Rosa, tudo pertinho. Você me encontra lá, deputado. Três da tarde, chego por lá na quinta-feira, agora quando dá sexta, eu chego umas 11 da manhã, dou uma matada no trabalho, aí eu chego lá às 11 da manhã e tomo aquela cachaçinha com aquela feijoada, Buffé de feijoada fica até 3 horas da tarde. Você tomar uma pinguinha, se tá feijoada é senhora, bom demais. Nossa Senhora, meu Deus do céu. Então tá aí. Um abraço pro Luizinho, R$30,27,017. Tem um Chorinho do Mar, dia de sábado também, deputado Marcos Beltrão lá. Chorinho do Mar, você pode tomar aquela cervejinha gelada, um preço super popular também. E comer uma bela de uma feijoada do nosso amigo Luizinho. Os pratos executivos também com preço de 29,90. Quer saber qual é o valor do rodízio de feijoada? Você pode passar três horas só comendo feijoada. Ah, quero só comer torresmo. Tá lá, no buffet. Fica lá à vontade. À vontade. 42 reais, muito vou falar baixo para o pessoal não ouvir, muito 42 bacana. reais, bom, Maibrasa Restobar, o senhor Restobar aqui em Maceió, deputado Marcos Beltrão. vamos dar sequência aqui, o programa está bom rapaz, vamos falar desse projeto, um projeto muito importante esse, que concede à mulher vítima de violência doméstica acesso à localização do agressor, gostaria que você falasse mais desse projeto, fiquei assim, curioso, querendo saber mais a respeito desse projeto, deputado. Sim. Esse é um projeto que, na minha humilde opinião, isso eu discuti com um grupo de mulheres que foi me visitar levando a ideia de fazer esse projeto, justamente porque muitas vezes o agressor ele comete o crime e ele depois está lá, matou um no ele vai para um canto, vai para outro, e a mulher não sabe onde ele está. Então, se ela sabe onde ele está, se ela tem acesso à sua localização, ela consegue evitar os locais que possa encontrá-lo. Ou se porventura ele for perto dos locais que ela tiver, ela ter tempo de, de sair, etc. Então isso seria através do aplicativo, através do celular. Então ela está lá, está monitorando onde a pessoa está, apenas por questão de, de se cuidar, de se resguardar. Porque infelizmente muitos homens esquecem de ser homem e acham que ser homem é ser machista, é ser durão, enfim. Então isso, infelizmente, a gente tem muito no, no dia de hoje, muito, muito, muito. E. Eu acho que é uma forma mais de proteger as mulheres. Isso seria... Quais são os entraves, por exemplo, para o andamento de um projeto como esse? Como é que está o andamento, deputado? Não, Esse projeto eu dei entrada na semana passada, antes do Carnaval, e ele veio tramitar nas comissões, aí tem todo um debate, que durante o debate aí vem outro, dá uma ideia, muda uma vírgula, bota uma frase a mais, tira isso, tira aquilo. Então, todo projeto de lei ele nasce primeiro com a ideia. Então a ideia ali, ela é plantada, e a partir daquela ideia vai se colocando outras ideias e melhorando a técnica legislativa daquele projeto. E quando ele vem chegar no plenário, para votação e possível aprovação ou não, ele já está muito mastigado e já robusto de todas as, as dúvidas ou problemas que possam surgir. Nem tudo a gente consegue ter, ter conhecimento e nem tudo a gente consegue é, ter noção do que possa acontecer. De repente, vem algum grupo de pessoas que dá uma opinião contrária, que dá uma opinião para melhorar e para aperfeiçoar o projeto e vai se mudando o projeto mediante ele vai tramitando. Normalmente, um projeto, da dura em torno de cinco a oito anos para poder chegar em plenário para votação e às vezes não chega. Isso aqui é uma situação é. realmente que deixa qualquer um surpreso. É. O deputado Marcos Beltrão, vamos trazer aqui nessa sequência é, um, um questionamento sobre a questão política local. Eu recebi aqui o prefeito Júlio César, da cidade de Palmeira dos Índios, e me parece que existe realmente um arranhão, e um arranhão muito grande com o pessoal lá de Estrela de Alagoas, principalmente com a pessoa né, da Angela Garrotti. Qual é a sua posição a respeito desse assunto? Vai tentar pacificar? Como é que você tem acompanhado essa troca de acusações e muitas vezes até roupa suja sendo lavada nas redes sociais? Qual é a sua opinião, deputado? Eu já tentei lá atrás, Biderlan, lá atrás, que eu digo, acho que uns quatro anos atrás, mais ou menos isso, eu não sei se foi quatro ou cinco, eu conversava. A Ângela é minha amiga pessoal, primeiro eu quero deixar aqui claro isso. Por isso que eu estou perguntando. O tá? Júlio é meu amigo pessoal e a Ângela também é minha amiga pessoal. Os filhos da Ângela também são meus amigos pessoais. Ou seja, a... os parentes de Júlio também são meus amigos. Eu sou amigo de todos eles. Então, eu torço para que possa assim, ter o um entendimento. Mas, assim, cada ano que passa, eu tenho encontrado mais dificuldade de ver que esse entendimento possa acontecer amanhã. Eu torço muito para que aconteça. O... Num futuro recente, no futuro mais próximo ou no futuro mais distante, mas que aconteça, porque eu acho que a, a, a disputa, a, a, uma briga pessoal, ela nunca é boa para ninguém. Então, eu acho que o entendimento é melhor para todo mundo. Mas, enfim, eu, eu tento torcer muito mundo para que eles possam se unir, acho que seria melhor para a cidade, mas eu acho que isso não está não tá possível de acontecer, pelo menos por enquanto. Então. Se não há possibilidade de acontecer, que se haja pelo menos o respeito de ambas as partes, para que não saiam do campo da política, para partir para o campo pessoal, e sim apenas na disputa política, nas, nas divergências de opiniões. Mas eu sou aliado do prefeito Júlio César, que é meu amigo pessoal, e a gente trabalha muito em conjunto. A cidade de Palmeira dos Índios é uma das cidades que eu tenho tido um carinho especial, e a gestão do prefeito Júlio César tem sido, não só dito por mim, mas pelo povo de Palmeira dos Índios também, como a melhor gestão que já teve na história política de Palmeira dos Índios. Então, eu vejo que a cidade realmente mudou muito. Tem crescido bastante e eu só espero que o Júlio possa escolher um bom sucessor para continuar esse belo trabalho que ele tem feito pela cidade de Palmeiras dos Índios, que certamente vai ter meu apoio também. E naturalmente, né, essa conexão entre Brasília, né, não só o corpo de senadores de Alagoas, mas também os deputados. A ideia do programa é saber como anda essa conexão de fato né, de Brasília, olhar de Brasília, né, quem atua em Brasília, como o deputado Marcos Beltrão, com as situações da política local, até porque não tem como você ignorar uma situação como essa. Exemplo, a Assembleia Legislativa escolheu as lideranças, né, agora, né, através da indicação dos partidos. E a atuação do presidente Marcelo Vitor, na sua opinião, como é que tem sido também acompanhada, deputado? Olha, o Marcelo também é um amigo que eu tenho pessoal. O Marcelo quando foi candidato a prefeito lá em Rio Largo, eu apoiei ele para prefeito. Ele já me apoiou também para deputado federal, votou comigo não nessa última eleição, mas na eleição retrasada o Marcelo me apoiou e votou em mim pessoalmente. Então eu tenho um carinho enorme por ele, mas eu posso aqui dizer uma coisa: ele jamais ia conseguir ter unanimidade na casa se ele não fosse bom. Um bom deputado e um bom presidente. Né? Então, eu acho que ele tem feito um trabalho diferenciado e conquistou a confiança dos seus pares e certamente da população, porque toda eleição ele tem sido eleito e reeleito com uma quantidade significativa de votos. Então, eu tiro o chapéu para o Marcelo Vitor, é um cara que realmente tem feito um trabalho diferenciado ali na Assembleia Legislativa e como deputado estadual. De Muito bem, está aí então o deputado Marcos Beltrão explicando essa situação. Né? Quero aproveitar e mandar um abraço para o meu amigo de Almeida. Você pensou em seguros, soluções financeiras? Na Jaraguá Seguros você tem seguros, soluções financeiras, tudo num só lugar. Fala lá com o meu amigo de Jairo Almeida, ele vai procurar as melhores condições de negócio para você. Liga agora no 3033-7000 ou acesse o site jaraguaseguros.com. Ponto br tá certo? Um abraço pro Dijair Almeida nosso amigo aqui também da Jaraguá Seguro, sempre patrocinando o programa. O negócio aqui tá bom, viu, deputado? Graças a Deus. Oh, o pessoal Caraca, não se inscreveu né? aí no nosso canal no YouTube, né? tem uma galera boa aí, tá certo? para poder se inscrever no nosso canal no YouTube, tá certo? Vai dando aquele like aí, se inscreva, fortaleça. Deputado, faça a campanha aqui pra gente, peço para o pessoal que está acompanhando aqui se inscrever, por favor. Pessoal que está me seguindo, pessoal que está acompanhando, vamos se inscrever aqui no canal e fazer parte aqui do Canhão Podcast. Tem que botar o um deputado para trabalhar aqui é, também. Né? Vamos, lá. <laughs> vamos falar sobre a sua opinião da invasão, né, os atos que promovem a invasão de terras, deputado. É um tema muito importante muito. quando se fala principalmente da causa indígena, né? Tem sido debatido muito isso. Eu gostaria de saber da sua opinião como deputado a respeito dos atos que promovem essa invasão. De terras, nesse caso. Eu sou 100% contra. Contra a invasão de terra. Eu não sou nem de longe eu compacto com invasão de terra. Sou 100% contrário. Eu acho que reforma agrária ela tem que acontecer, sim, de forma ordeira e organizada pelo INCRA. Nós temos um órgão do governo federal, que é o INCRA. Um órgão nacional em todo o estado tem uma sede do INCRA para fazer, inclusive, uma das missões do INCRA é fazer a reforma agrária. Então, se tem um órgão federal e tem um órgão estadual também, que é ligado à agricultura, sim, sim. se tem um órgão federal, se tem um órgão estadual para cuidar de reforma agrária, por que, que os órgãos têm que esperar invasão de terra para se trabalhar a reforma agrária? Não, totalmente errado. Invadir uma propriedade rural, na minha opinião, é o mesmo que invadir uma casa. É o mesmo que invadir a residência de uma pessoa. Então, por que invadir? Se invasão for, fosse legal, então ninguém poderia questionar se alguém invadisse o escritório de alguém, se alguém invadisse a casa de alguém. A propriedade rural ela é tão sagrada quanto a sua residência. Tem muitas pessoas que moram na propriedade rural. Muitas, muitas. Eu acho que até a grande maioria. Então, por que invadir? E ninguém veio me dizer que só, só invade terra improdutiva. Mentira. Só invade terra de, de que não está produzindo, que está abandonada. Mentira. A gente já viu aí na, nos meios de comunicação, TV, enfim, todos os meios, inclusive na internet, muitas invasões a fim de, de ser roubo, a fim de roubar. Então, tem muita invasão e mal feita e com movimentos muito suspeitos por trás. Eu digo porque eu já vi invasão liderada por pessoas apenas a fim de ganhar dinheiro, sem ser com o objetivo de fazer reforma agrária. Então, eu sou 100%, 100 contra a toda e qualquer invasão de propriedade. Sou a favor da reforma agrária, deixar aqui bem claro, sou a favor da reforma agrária desde que seja feita de forma ordeira, Pacífica, honesta, principalmente honesta, e organizada. Ou seja, se tem o órgão federal, que é o INCRA, e o órgão estadual, que é o Iteral, por que os órgãos competentes não vão e desapropriam ou compram algumas fazendas, ou algumas X mil aqui atrás de terra em cada estado, para fazer reforma agrária? E por que, que esses órgãos, ou o INCRA, ou o Iteral, não faz o cadastramento de quem quer? trabalhar terra e não tem terra, para se ver a quantidade de terras que tem que ser distribuída em cada estado. Por que não fazer isso? Então, o que falta é organização. Então, nenhum governo vem a dizer que, vai, que o certo é o contrário. É primeiro invadir, quebrar tudo, fazer a bagunça que fazem, para depois vir desapropriar, para distribuir. Então, por que não fazer diferente? Por que não fazer a coisa correta? Desapropriar uma área e chamar os que precisam para fazer a distribuição é como vai o programa minha casa minha vida por exemplo Sir. tá lá o minha casa minha vida que foi recentemente novamente lançado pelo Lula então e antes era o verde amarelo se me falha a memória então o governo vai lá compra um terreno constrói lá x unidades habitacionais ou em apartamento ou em casa e a prefeitura local faz o cadastramento das famílias que precisam de moradia com a ciência social, com toda... De, de, de acordo, manda a lei e vai escolher as famílias que mais precisam. Tipo assim, chega aqui em Maceió, por exemplo, vai fazer ali na Lagoa, o governo federal vem e faz lá 5 mil casas. A prefeitura tem, tem aqui 20 mil pessoas cadastradas para ter casa própria pessoas que não têm casa. Aí, os assistentes sociais vai lá e faz um, um, um levantamento em cima das pessoas inscritas para ver quem está precisando mais no momento. Então, as mais precisadas serão as primeiras que vão ocupar aquelas casas. Por que não fazer assim com a reforma agrária também? Será que o Brasil não teve tempo ainda para isso? A gente vê a invasão de terra aí há muitos anos. Então, eu acho que sempre faltou, foi vontade, na verdade, mas muito discurso e pouca ação. O que é que mudou agora com a chegada do Lula, né, o retorno do Lula ao comando do país, né, no governo federal, no dia a dia, na Câmara dos Deputados? Não vi mudança nenhuma ainda. O comportamento, a Para mim, eu vi a mesma coisa, só mudou as narrativas. Quem fazia discurso, os que estavam lá, não vou falar dos novatos. Até porque está começando agora, ainda estou conhecendo quem é, quem é dos novatos. Mas os deputados que já estavam lá, né, um pouco mais da metade que se reelegeu, eu eu via, eu digo porque é isso, <laughs> isso é verdade, eu vi alguns lá fazer discursos com o mesmo tema contrário. No ano passado e no mesmo tema agora falando de forma positiva. Ou seja, muda-se narrativas. Narrativas. Eu não estou vendo mudança nenhuma ainda. Espero que ela venha acontecer em breve. A escola SEI vem por quase 10 anos fazendo a diferença quando o assunto é inclusão social. Trata-se de uma concepção edu educacional que permite que estudantes convivam no mesmo ambiente, com as mesmas atividades, em uma escola, inclusiva que tem como proposta deixar todos os alunos aptos para uma sociedade mais igualitária e consciente. Ligue agora, matrículas abertas 99606 5854, matricule seu filho e diga que está assistindo neste exato momento o Canhão Podcast, você vai ganhar um descontão. Sei, Centro de Educação Integrada, Bessara Educação Infantil e Ensino Fundamental, fica na rua Comendador Firmo Lopes, número 61, no Farol. Porque trouxe se escola sei e o trabalho de inclusão social, porque existe agora também uma situação que vou provocar ao deputado Marcos Beltrão sobre o projeto para assegurar o tratamento das pessoas com transtorno do espectro autista, autista via SUS. Como é que tem sido isso, deputado? Que projeto é esse? Quais são os entraves ainda? Em que pé se encontra esse projeto? É um projeto assim como aquele outro que também deu entrada nele agora. Muita gente hoje, muita gente não, o espectro autista, o autismo, ele tem se identificado cada vez mais pela população. Hoje, com o avanço da tecnologia na medicina e com as pessoas procurando mais ajuda deixando de ter, algumas pessoas até tinham preconceito de procurar ajuda para o filho ou ajuda para alguém próximo, às vezes com vergonha ou às vezes com falta de conhecimento. Hoje, com o avanço das redes sociais, com o avanço da comunicação, as pessoas passam a ter mais conhecimento, passam a se informar melhor e passam a procurar também mais ajuda. Então, hoje a gente vê que o suíço deixa muito a desejar com relação a várias coisas. Uma delas é o tratamento de pessoas que, que, que têm autismo. Então, com os tratamentos mais modernos que tem hoje e que o SUS não abraça, as pessoas têm que gastar do próprio bolso. E são, muitas vezes, tratamento muito caro e que as pessoas não têm condições de bancar. Então, quem tem condições financeiras de ter um bom plano de saúde ou de pagar tratamentos. Esses tratamentos mais modernos que o SUS ainda de longe reconhece, é, então essas pessoas podem fazer um tratamento melhor para seus filhos, só que a maioria das pessoas não pode. Infelizmente, a maioria não pode. São tratamentos muito caros e precisa-se que o poder público possa abraçar. Então, o intuito é incluir no SUS esses tratamentos mais modernos que temos com relação às pessoas que têm essa necessidade. Então, esse é o intuito de fazer com que esse projeto possa é, tramitar logo. Inclusive, eu tive uma conversa. Com o pessoal do partido que vai fazer parte da comissão de saúde. É possível que o Progressistas, que é o partido que, que eu faço parte, fique com a comissão de saúde? É possível, não estou aqui afirmando, deixar claro. A gente está no momento de discussão e, e arrumação política de divisão das comissões, mas caso for ficar com o Progressistas, eu vou tentar, obviamente, a palavra é tentar, fazer com que esse projeto possa tramitar com a rapidez melhor. Deputado Marcos Beltrão, programa do leite. É um assunto também que tem gerado uma certa dúvida na maioria das pessoas, principalmente quando se trata da qualidade, que os agricultores têm questionado. Inclusive, foi comentada a ideia, nós recebemos também, até como fortalecimento dessa pergunta, uma mensagem de um internauta no nosso chat, dizendo aqui o seguinte: já trabalhei em um desses laticínios da CPLA, e isso é um programa federal. Isso da cadeia, mas em Alagoas tudo pode. Vamos comentar a respeito da CPLA, água misturada ao leite. Isso é crime. Como é que o senhor tem acompanhado essa situação, deputado? Olha, eu já escutei muitos comentários lá atrás de não, não é, tem, tem gente que acha que o contexto da CPLA ou de qualquer outro laticínio é apenas o um programa do leite. Não. Esses laticínios eles fazem leite e vendem no mercado comum, vendem em vários outros. Já teve algumas denúncias sim e as denúncias, pelo menos, das que eu tomei conhecimento. Foi encaminhado ao Ministério Público. O resultado, eu não claro, tenho, eu não tenho claro. como dizer. Né? Mas eu acho que muitas dessas coisas ficaram lá atrás. E se é que aconteceu, acho até que algumas aconteceram. Não estou aqui afirmando se foi na CPLA Sim. ou se foi em qualquer outra, outro laticínio. Mas eu acho que o programa do Leite ele é muito importante. Acho que ele tem que continuar, melhorar cada vez mais. E é um programa que está alimentando muita gente. Por mais que, que a gente tenha... É, tem gente que diz, ah, mas o receber 4 litros de leite por semana é pouco. Se você fazer uma conta, numa, qualquer padaria, um litro de leite custa 8, 9 reais, 7, 10, Sim. depende do local. Então, 4 litros por semana, fazer uma conta aí no mês, vai dar aí de... de... Dinheiro razoável para muita gente que não tem o que se alimentar. Então, ajuda muito, até porque o leite ele é um dos alimentos mais importantes que a gente tem no, no nosso sistema. Então, eu, além da geração de emprego, a CPLA, por exemplo, já que foi citado na CPLA, ela tem cerca de 2 mil produtores de leite a 2.500 por aí entregando leite. Ela tem lá uma fábrica que está gerando cerca de 100 empregos já, já girando e ela está entregando leite aí para. O Estado entrega leito para mais de 100 mil pessoas. Então, ela deve entregar ser a responsável por entregar a metade desse leite, mais ou menos isso. E a outra metade é por outros laticínios. Mas a qualidade do leite, eu digo, porque eu também já consumi. Eu não vi, pelo menos o que eu consumi, o que eu vi e aonde eu fui olhar, não vi nenhum tipo de problema. Mas já escutei algumas reclamações, não só dela, como de outros laticínios. Mas eu escuto reclamação também de todo o que vem no privado. Então, às vezes você vai na padaria, você pega um leite da Parmalá, de... não existe mais de. E outras marcas outras aí que então. são conhecidas e vêm, né? Algumas denúncias de uma coisa, de outra errada, enfim. Isso pode acontecer em qualquer uma, porque o leite é um alimento altamente perecível e, se não tiver todo o cuidado de armazenamento, distribuição, ele, ele se perde facilmente. Então, é, enfim, erros podem acontecer e. Cada vez que tiver, tem que ser apurado e punido com rigor da lei. Muito bem. O usuário foi o Cavalcante Alves Jânio, né? antes que se coloque aqui qualquer situação. Está à disposição também, até do pessoal da CPLA, qualquer tipo de coisa, né? porque aqui nós fazemos as coisas às claras. E é um projeto que eu acredito muito, viu, Vidalã? Porque assim, só. Tá, claro. Comentar, claro tudo bem. Eu acho que é um projeto que o governo nenhum devia parar. Pelo contrário, devia incentivar e aumentar, porque realmente gera muito emprego no campo. Gera emprego na indústria e distribui alimento com quem mais precisa. Então, acho que tem que aumentar. Eu, se fosse governador ou presidente da República, eu aumentaria esses programas sociais para mais e mais gente, porque realmente mexe com toda a economia. Muito bem. Uma última pergunta, deputado Marcos Beltrão, antes de encerrar a primeira parte do programa, claro. A entrevista ainda vai terminar agora. É a respeito da condição que hoje ocorre. Com a eleição da Cooperativa Pindorama. Isso tem te preocupado, deputado? Como é que você tem acompanhado essa situação, essa condição judicial que hoje impede a eleição da Cooperativa Pindorama, que é tão importante para a região de Cururipe, né? Claro, a Pindorama ela é muito importante para Cururipe e para a Lagoa. Se posso até que afirmar para o nosso país, porque realmente é um modelo de cooperativismo que dá certo, que vem dando certo, mas ela já deu errada lá atrás. Então, ninguém, ninguém imagine que a Pindorama é o sucesso que é hoje. Apenas porque é um gestor que chega lá em 4.09. Não, ela tem todo um trabalho que foi feito há, há décadas atrás e que a Pindorama, ela, inclusive, já passou por momentos de querer que ela feche, os próprios cooperados quererem que feche lá atrás. Sim, então, sim. enfim, lá atrás, que eu digo há décadas atrás, sim. porque ela era mal gerida. Então, é, infelizmente, lá atrás a coisa era muito bagunçada. A Cooperativa Pindorama hoje ela é muito organizada tanto que ela agora está abrindo uma fábrica de fazer álcool de milho é pioneira no estado de Alagoas então é uma é uma indústria que realmente dá certo que emprega muita gente que movimenta toda a economia da região e que tem um caráter social fantástico eu não conheço um projeto com uma pindorama aqui no Nordeste eu não conheço pode até ser que tenha mas eu não conheço. É um projeto realmente audacioso. E o presidente Clássico, ele tem feito isso com maestria. ele Claro que tem coisas que, que ele faz que nem agrada a todo mundo, também não me agrada às vezes, mas faz parte de. Ninguém agrada a todo mundo, ninguém ninguém é 100% dizer que todo mundo está satisfeito, todo mundo. Isso faz parte até da nossa da natureza humana. Mas no enredo como um todo, o presidente Clássico tem feito uma gestão maestral, tanto que tem colocado a Pindorama ano após ano só em crescimento. E todos os cooperados ganhando e todos os cooperados bem. Então, eu não consigo imaginar a cooperativa passando por um processo de disputa interna que venha prejudicar a Pindorama como um todo. Então, eu acredito muito na diretoria que lá está, que é comandada pelo Clécio, com outros diretores, que eu acho que lá na Pindorama... Eu não a vejo com bons olhos possíveis mudanças, porque eu tenho muito medo do que pode acontecer com a Pinorama, devido ao que já aconteceu lá atrás. Muito bem, deputado Marcos Beltrão. Assim nós vamos encerrando a primeira parte do programa. Vamos ao segundo momento aqui do programa, que é o momento Top Secret. Já conhece o momento? Vamos lá, vamos conhecer. Esse é o momento Top Secret agora na tela para você. Em nome de RGB Soluções Gráficas, aqui é o momento top secret do programa, que você também terá a oportunidade de acompanhar, juntamente com o deputado Marcos Beltrão, alguns questionamentos sobre matérias que têm o nome dele sendo citado através da internet e dá uma oportunidade para o deputado também até esclarecer aqui esses fatos. Primeira matéria que nossa produção separou, a defesa da democracia. Marcos Beltrão assina requerimento de criação da CPMI do 8 de janeiro, aqui está na tribuna hoje. Qual a sua opinião sobre esses fatos e o que motivou o deputado? Você acredita que aqueles atos de 8 de janeiro, eles não estão bem esclarecidos para a sociedade brasileira, essa CPMI que será aberta, né, que é uma comissão mista, a partir de em relação aos atos de 8 de janeiro, deputado? Olha, eu acho que ela vai estar tá bem explicada a partir do momento que ela iniciar os trabalhos e terminar os trabalhos. Porque eu estou vendo muita narrativa com relação ao que aconteceu. Narrativa por uns dizendo uma coisa, narrativa por outros dizendo outra coisa. Então, eu tomei a decisão de assinar exatamente para acabar com a narrativa. Então, se tem narrativa dizendo uma coisa de um lado, narrativa dizendo outra coisa do outro lado, por que não apurar e esclarecer de acordo com os fatos? Tudo o que aconteceu. O que eu acho é que a invasão é crime, ali foram vários tipos de crime que aconteceram. Quem cometeu o crime tem que ser punido no rigor da lei, independente de quem seja, independente de qual crime tenha praticado. Mas também escuto muita gente dizer que algumas pessoas que estão lá presas, por exemplo, sequer participaram do ato. Isso é o que tem na Rádio Corredor, digamos, no, no falatório. Sim. Então, se tem narrativas é, positivas e narrativas negativas, por que não esclarecer? Por que não tirar limpo? Por que não deixar bem claro para a população, porque um ato como esse não deve acontecer. Isso, esse tipo de ato não é para acontecer nunca na história do dos país. Então, infelizmente aconteceu. Que todos que tiveram erro de forma objetiva que cometeu o crime pague e que não fique nenhuma nenhum tipo de discussão para não ter um ato como esse ser usado apenas por palanque político. Que hoje, infelizmente, esse ato está servindo apenas de discussões políticas. Partidárias ideológicas. E eu acho que tem que ser visto como crime e punir quem cometeu o crime. Muito bem. Deputado Marcos Beltrão, aqui explicando o primeiro ponto no Top Secret, que tem a matéria também do Cada Minuto na sequência. Foi um período político estressante, deputado. Esse que ano passado o povo brasileiro viveu. Teve muita troca de acusações. E essa matéria do Cada Minuto traz aqui o seguinte: Marcos Beltrão critica a vitimização de Paulo Dantas e afirma. As verdadeiras vítimas são os milhares de alagoanos que passam fome. Isso aqui foi uma declaração muito forte na, no ano passado, durante o período eleitoral. É claro que a foto aqui do lado coloca o deputado Marcos Beltrão ao lado do JHC e do Rodrigo Cunha, que concorreu com Paulo Dantas. Mas em relação a esse ponto de vista aqui na declaração, deputado, você mudaria no cenário de hoje ou ainda continua sendo o problema da fome um dos maiores. Pontos que o governador do estado, Paulo Dantas, precisa abraçar aqui para frente? Não muda uma vírgula, porque tem que ser enfrentado, sim. O maior problema que temos em Alagoas, e acho que no Brasil também, é a questão da fome. E aqui, no, aqui em Alagoas, se a gente vê todos os números que saíram em todos os levantamentos que foram feitos no passado não tão distante para cá, só aumenta. Então, como é que se tem tantos programas sociais e a fome só aumenta? Como é que se tem? A gente falou agora há pouco do programa do leite. Como é que você tem o programa do leite, programa de cesta básica, o CRIA que dá, que dá uma cesta básica para cada gestante, como é que você tem o cartão Escola 10 que paga lá para o estudante estudar, como é que você tem tã... o Bolsa Família agora do governo com valor permanente de 600 reais e tantos outros programas sociais e tem tanta gente passando fome. O que é que está errado? O que é que está faltando? Essa discussão tem que ser feita e ser de forma proativa colocada em prática, porque é muito fácil o político chegar lá na zona rural, ou chega lá na, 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 na sociedade, chega lá na, na, na periferia, e dizer que vai mudar o mundo. E quando passa a eleição, o político aperta o botão, esquece de mudar o mundo, quando chega quatro anos depois ele vai lá e diz que vai mudar o mundo de novo. É assim que se faz política? É assim que a política tem que ser? Eu acho que não. Então, acho que tem que encarar de peito aberto, encarar com a verdade. Encarar e tentar resolver. Se eu tivesse a oportunidade de ser governador, eu encararia isso com a maior naturalidade do mundo e de forma transparente. Se tem um problema, vamos atacar o problema, vamos resolver o problema, discutir o problema, encontrar as soluções a médio, a longo prazo e correr atrás de resolver. Agora, faz o discurso durante a eleição, que lançar isso, lançar aquilo, outro, lança um monte de coisa, e quando acaba a eleição, some, quatro anos depois vem com o mesmo problema de novo. Acho que ele está cansado disso já, né? Então, pelo menos eu penso desse jeito. Milícia digital, vamos explicar um pouquinho sobre essa atuação também do deputado Marcos Beltrão, que no ano passado chegou a dizer milícia digital, né? Critica a milícia digital que ataca Rodrigo Cunha e afirma querem sequestrar a democracia em Alagoas. Outra declaração forte do polêmico deputado Marcos Beltrão. Explica aqui, deputado, como é que foi essa questão dessa milícia digital? Cara, se a gente for ver, Mendelano, no Instagram, no Facebook e, enfim, em várias, em várias páginas, o tanto de dinheiro que foi gasto para produzir matérias e para produzir fake news, para propagar fake news, muita gente pode se beneficiar ou alguns podem se prejudicar muito com a milícia digital, fake news sendo feita de forma equivocada. Então, eu não estou acusando ninguém, mas que foi feito, foi feito. E foi muita gente que se prejudicou e muita gente que se beneficiou com muita fake news propagada de forma errada. Muito bem. E em cima desse assunto, deputado, para a gente encerrar esse, esse segundo ponto aqui do programa, até porque as outras vai vir linkada exatamente com o terceiro e último quadro do programa. Qual a atuação, na sua visão, qual foi o papel participativo e quais os efeitos positivo ou negativo da imprensa durante esse período? Eu queria saber a sua opinião a respeito do assunto. Olha. Eu acho que a imprensa como um todo, a gente não conseguiria ter um mundo melhor sem a imprensa. Eu acho que a imprensa tem um papel fundamental, tão importante quanto a de qualquer gestor, tão importante quanto a de qualquer parlamentar, seja ele vereador, seja ele deputado estadual, seja ele deputado federal ou senador da República. Eu acho que a imprensa tem um papel em conjunto, eu poderia até dizer que é o quarto poder: nós temos o Poder Judiciário, o Poder Legislativo e o poder executivo. Eu, na minha humilde opinião, eu acredito que a imprensa seja o quarto poder, não de forma no sim, papel, mas sim. seria o quarto poder. O que me preocupa com a imprensa não é a imprensa em si, é a forma que a imprensa pode ser usada de maneira positiva ou negativa com matérias fake, sem a devida apuração da veracidade daquela matéria. Então, isso realmente me preocupa. Porque, na minha humilde opinião, se a gente pega uma notícia, alguém chega, o senhor é jornalista, alguém chega para o senhor e diz que o Max Beltrão foi ali na rua e deu uma tapa uma mulher. E simplesmente lhe contou. Não, não tem filmagem, não tem Sim. testemunha, foi lá lhe contou isso. Aí você pega e joga no teu site é, viram o deputado Max Beltrão dando tapa numa mulher em tal lugar você não ligou para mim para saber se era verdade nem foi no local nem procurou informação nenhuma apenas botou lá porque quis botar porque alguém contou ou porque simplesmente você quis prejudicar a imagem daquela pessoa você vai colocar daqui para que venha ver se é verdade se não foi verdade a notícia ruim ela já saiu e a notícia ruim ela vende muito mais, do que a notícia é verdadeira. Então, quando você dá uma boa notícia, pouca gente se interessa em ler o conteúdo. Quando você dá uma notícia ruim, as pessoas vão lá logo abrir para ver a, o sim, que é que tem ali. Então, sim. ela vende muito mais, sempre foi desde quando era criança, nunca foi diferente. Então, tanto é que a gente vê a televisão, é mais notícia ruim do que boa. A gente vê um jornal, ou um. Seja lá qual for o meio de comunicação, é mais notícia ruim do que boa, porque ela vende mais, desperta mais curiosidade nas pessoas. Então, eu tenho muito medo disso. É da questão de a, a imprensa hoje ela é tão poderosa que ela ela pode acabar com a pessoa ou levantar uma pessoa ou fazer o contrário. Em vez de acabar com a pessoa, levantar alguém que não tem preparo nenhum. Pegar uma pessoa totalmente despreparada e a imprensa começar a dizer que aquele cara. Que aquela pessoa é isso, aquilo, outro, e as pessoas é acreditam que aquela pessoa é isso, aquilo, outro, sendo uma pessoa de mau caráter. Então, enfim, a imprensa tem esse poder, ou de levantar, ou de derrubar, seja lá quem for a pessoa, isso tanto na política quanto no ramo empresarial, em qualquer ramo. Em qualquer, um professor de uma universidade, ele pode ser atacado e acabar com a carreira dele. Ele pode ser falado bem de repente, tá fazendo cursinho, cobrando uma fortuna por cada aluno por mês. Enfim, ela serve para o bem e para o mal, tanto na vida privada quanto na vida pública. Então, pelo pelo canhão, digamos assim, <laughs> né? Pelo canhão que a imprensa se tornou no Brasil, eu acho que tem que ter muito cuidado com a veracidade dos fatos narrados pela imprensa, pela imprensa ou contados pela imprensa. E acredito que o jornalista também deve ter essa preocupação de buscar os fatos de buscar a veracidade das informações antes de publicar, antes de jogar. Até porque hoje, se a gente olhar, é, em cada cidade, seja ela pequena ou grande, tem aumentado, ano após ano, a quantidade de. Eu não sei se o nome é site ou por conta do Instagram, tem muita facilidade. Né? Site, site de opinião, blog, enfim. Então hoje, tem gente que não está nem formada ainda e já é blogueiro. Já é blogueiro com relação a, a escrever matéria e já está lá escrevendo como se fosse jornalista nem para matar ainda, né? Tem gente que formou hoje, no outro dia já está escrevendo para site aí, de, de emitindo opinião. Eu acho que tem que ter uma uma, uma forma de, de tratar com mais, sei lá, não sei dizer a palavra. Responsabilidade. Uma responsabilidade, né? a responsabilidade o, o contexto como essa. todo, porque é aquilo que eu falei aqui anteriormente. A imprensa ela pode ou levantar alguém, ou derrubar alguém em qualquer área, seja na medicina, na política, no ramo empresarial, pode pegar um. um vamos falar uma palavra aqui, desculpa. Sim, claro. É pegar um picareta que é vendedor de carro. A imprensa começar a dizer que o cara é o melhor do mundo e o cara está dando calote para o um cara. Então, enfim, entre tantos, tantos outros assuntos que a gente poderia aqui dizer. Então, eu acho que tem que ter muito cuidado com isso. Se todos da, da nossa categoria, eu digo da minha categoria, entendesse o poder que isso aqui tem né? muita gente poderia entendeu deputado? Verdade. é por isso que eu verdade. criei Pura o verdade. quadro eu criei o quadro Top Secret para esses momentos porque aqui eu posso te perguntar das situações mais embaraçosas porque teu nome está na internet e aqui eu estou dando uma oportunidade de fazer um trabalho que era aquilo que o jornalista que escreveu deveria fazer, verdade. que era ouvir o princípio básico da, do jornalismo ouvir as duas partes não é? ouvir as duas partes Bom, para a gente encerrar aqui esse quadro, não é? Vamos, vamos logo para o último quadro. Eu quero, antes de tudo, né, citar aqui a Hortotec Maceió. Há 32 anos no mercado, produzindo órteses e próteses de qualidade. E nesta mesma qualidade, levando alegria para a vida de muita gente, satisfação para os clientes, tá certo? Hortotec Maceió, Rua Professor Viginho de, de Campos, número 720, no Farol. Deixa eu abraçar aqui meu amigo Jordão Amorim. Está encantado, deputado, com a cana dele. Eu estou é Parabéns, eu gostei. Tiago, pelo trabalho. RGB Soluções Gráficas. O deputado prometeu, vou cobrar o arroba dele também amanhã, oh, lá em Brasília, ele tomando certeza. café da manhã com a caneca do Canhão. Pode ter certeza. Muito bem, vamos ao último quadro do programa. Chegou a hora do temido, do polêmico, de frente com o Canhão. Deputado Marcos Beltrão, já conhece o nosso quadro? Vamos lá, mas fica aí. <laughs> quero ver esse homem. Quero ver esse homem agora tá agora com agora, viva agora. Chegou o momento do programa. O canhão ficou o programa inteiro mirado para o deputado. Vossa Excelência viu aqui e agora ele vai ficar apontado para a tela. Vou tirar até meu personagem aqui, viu aqui? Magrinho, né, rapaz? Muito ah, bem, pessoal. Tá bonitão também. aí. É, magrinho. Deputado, é o seguinte: vai aparecer a foto do personagem aqui e você vai simplesmente dizer se mira ou não mira esse canhão. Vai livrar do canhão? Vou, vou explicar por quê. Vou mirar, vou dizer por quê. Gostou? Gostei, vamos lá. Vamos lá, então. Primeiro personagem, então, para a gente começar a beber. Vamos colocar na tela. Ah, não, tem que chamar aqui o programa. Tem que chamar o quadro? Já chamou? Já chamou? Então vamos lá. Primeiro personagem, presidente, aliás, ex-presidente da República, Jair Bolsonaro. Você mira o livro canhão para ele, deputado Marcos. Livro o canhão para ele. Explique por quê, deputado. Eu está é... fazendo críticas, inclusive. Eu faço e vou faz fazer sempre críticas. que eu vou errar. Explique, eu... deputado. Eu acho que o presidente Bolsonaro, o ex-presidente Bolsonaro, ele acertou mais do que errou. Ele fez muita coisa boa e teve alguns erros também. E eu poderia dizer que o principal erro dele foi justamente o que a gente debateu aqui, que foi a questão da política de preços da Petrobras. Eu acho que ele devia ter tido o pulso de enfrentar isso e ter mudado. Mas ele tomou outra decisão, que foi debater com o Congresso e encontrar uma solução alternativa durante o um período de tempo, e que está agora se explodindo na mão do novo presidente, que é com relação à, à lei que foi criada para zerar os impostos durante o período. Então. É, isso foi o Rio Dele, na minha opinião, o um grande Rio Dele. Mas, enfim, no contexto geral, eu acho que ele acertou muito mais e é um cara que eu tenho a muito muito. Se bem. tivesse a oportunidade, ao encontrar o Bolsonaro agora, ele está nos Estados Unidos, o que é que você poderia aconselhar? Qual seria, se ele te permitisse também essa abertura de um conselho, o que é que você falaria para ele? Eu poderia dizer lhe o seguinte: que brigar com a imprensa não é saudável. Eu acho que ele comprou uma briga muito grande com a Rede Globo e eu acho que isso não foi saudável. E acho que ele deveria falar menos. Eu acho que ele falou muito e o que ele falou muito prejudicou muito ele. Muito bem. Muito bem explicado. Bibi, vamos ao segundo personagem aqui para o deputado Marcos Beltrão. Em nome da Augusto, os cortes especiais. Pensou em qualidade? Bom, não. Além. Bibi, você gosta, viu, Bibi? Você gosta, viu? João Sampaio, vereador da cidade de Jequiá da Praia. Teve um episódio recente, deputado, que gerou muitas matérias, inclusive, o deputado chegou a ser esse dizendo que utilizou um discurso homofóbico, né? Quando classificou a situação, e assim foi passada pela imprensa, de que o vereador de da Praia mordia Fronha. Essa foi uma posição realmente que você tomou naquela oportunidade, ou teve um outro contexto a situação, deputado? Você mira não tenho nenhum problema com o João Sampaio, pelo contrário, sempre me dei muito bem com ele. Ali foi mais um calor de comício, comício é comício, comício você chega e sai, fala, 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 fala. E às vezes no calor do momento vem alguém, fala buzina no seu ouvido e fala uma besteira, você vai às vezes e fala também bobagem. Então ali foi um momento mais de calor, e tanto que eu, o problema com ele é zero, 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 zero. Você se falou porque... hoje? Não, porque não tive a oportunidade. Se eu encontrar com ele, falo naturalmente, sem problema algum. Agora, politicamente, ele é de um lado, eu sou de outro, que é a questão de que há. E acho que isso existe respeito de ambas as partes, então não problema nenhum com ele. O canhão é totalmente virado. Livro. Zero, zero. Livro. livro? Totalmente livro, pacífico, sempre certo? O deputado pacífico aqui no canhão pode crer. Não, sei se fosse eu dizer, tá tá vendo, o problema, zero, é o deputado tá é pacífico, né? Muito bem. Tá certo. Vamos lá na sequência aqui do programa. O senhor corta-cabelo, deputado? corta o cabelo aqui. Aqui em Maceió, né? Aqui em Maceió. É, aqui em Maceió. Claro, tem que ir, privilegiar os barbeiros da filha. Dá uma dica. Barongue e barbearia. Barongue é top. Para deixar essa barba nessa palha, nunca usou barba, não, Não foi Usa, não. Eu não tenho barba, não. Quando eu deixo crescer, fica só a penúria ah, aqui. Mas, deputado, essa barba branca faz sucesso, estou <laughs> ouvindo a você. Eu, eu desse... nem a branca é tampa, que é toda falhada. <laughs> Barão e barbearia, viu, deputado? Tá Pode ter certeza é. que os meninos se atendem lá. Eu vou, inclusive, agendar. A sua ida para quando você tiver, você volta para o Marcel deputado. Volta para Eu pra vou hoje à noite e volto quinta-noite. Pronto, então eu vou fazer o seguinte: vou lhe dar o um endereço, Rua Doutor Fernando Aranha Saraiva, número 606, no, na Jatiuca, tá certo? Fica aqui próximo a Sandu Baria, que ainda não anunciou aqui no programa, e eu não posso citar o nome dela, tá certo? Quando entrar o dinheirinho, a gente anuncia. Mas eu vou lhe dar aqui fora do ar o um endereço, tá certo? Para que você possa dar uma tapa desse visual lá, o que vai <laughs> bem, tá certo? Ó, Atenção, Alberto, aí celebridade acalibrada. indo para vocês. Barongo Barbearia, quer cortar na quinta-feira? Vou ajudar ah. os horários para quinta. Quer cortar quando? na sexta? Vamos combinar. Ah, tá com eu fidelidade. Sou, tá com fidelidade. Bem, eu sou fiel. <laughs> tá certo. Vou acabar com a Vamos Deus. embora. Próximo personagem. Vamos lá. JHC prefeito de Maceió. Você virou livre? totalmente livrado. O JHC tem feito um trabalho diferenciado e realmente muito diferente do que Maceió passou nos últimos anos. E tenho visto que ele tem acertado bastante. E tenho dito isso por onde passo, independente de, de qualquer questão política. Já venho de, dizendo isso muito antes até de, ter, de poder ter ou não ter parceria política com ele. Tem realmente feito um trabalho diferenciado. Esse é parceiro político hoje? Ele me, falei com ele recentemente, ele me pediu para ajudar a Maceió, já que quem ajudava mais ele era o deputado Pedro Vilela, que não foi reeleito. E eu disse ele que podia contar comigo e vou ajudar sim. Que Já questão, comecei a ajudar. Questão da Braskem foi citada também, deputado, nesse sentido? Inclusive, também conhecimento que o prefeito viajou, né, foi até Brasília para tentar a questão realmente de solu uma Verdade, solução ele tem, ele tem buscado a bancada, pelo menos a minha ele tem procurado, eu tenho sempre atendido o e o prefeito JHC, eu posso dizer, foi deputado comigo, então é meu amigo pessoal independente de política, a gente foi deputado durante aí, dois mandatos juntos e. No dia a dia a gente constrói amizade com a turma. Eu tenho amizade, graças a Deus, com todos. Não tenho inimizade com ninguém. E como prefeito, ele tem feito um trabalho realmente diferenciado aqui, Marcelo. Muito bem, está muito bem explicado. Vamos a mais um personagem, então. Audiência muito boa, né, pessoal? Se inscreva aí no nosso canal, tá? Muito boa audiência para um programa excepcional, né, às três da tarde. Se fosse um programa no horário normal, às oito e meia da noite. Naturalmente, né, por conta realmente dessa habilidade que precisamos ter para cumprir aqui a agenda com o deputado Marcos Beltrão, nós não poderíamos perder essa oportunidade e acabamos tra trazendo o programa para as três da tarde, tá? Vamos ao próximo personagem? Vai se inscrevendo, vem no nosso canal. Vamos a mais um. Paulão, deputado federal. Qual a sua opinião? Também tá livro o canhão. Livrou o canhão para o deputado? Gosto muito de Paulão, inclusive estive com ele semana passada, conversando com ele. Já tive algumas divergências de opinião, natural, né? E. Principalmente por uma frase que ele citou recentemente com relação ao pessoal que tava acampando acampando lá na frente do Exército, que ele me chateou bastante naquele momento, e eu fiz uma frase também criticando ele, fiz um vídeo criticando ele. Mas, no, no mais, eu sempre fui amigo do Paulão, também oito anos trabalhando junto, agora vamos para é, para mais um ciclo de quatro anos como deputado. Então, o Paulão, ele ele é um cara que eu tenho maior respeito, independente de ele ter uma ideologia muito diferente da minha, ideologia política, mas é um cara que eu tenho muito respeito porque ele defende a bandeira dele com muita, muita garra. Sim. Então, Sim. ele defende aquilo que ele acredita, que ele acha correto e defende com, com bastante ênfase. Então, ele está defendendo o ponto de vista dele e é um cara que trabalha e tem todo o meu respeito. Eu acredito é, que foi um dos grandes momentos do Canhão Podcast, além desse hoje, claro, quando também nós recebemos o deputado federal Paulão e conversamos bastante a respeito desse cenário político. E aí é como você mesmo colocou, deputado: ele defende o ponto de vista né, e, independente de situação, como jornalista e neutro. Nós precisamos entender né, esses dois lados. Claro. Né? claro né? Muito bem, vamos a mais um personagem, livrou né, o Canhão. Até agora é. não mirou para ninguém, né? Pacífico demais, o deputado <laughs> Marcos Beltrão. Veio na paz, veio na paz aqui no programa, né? Muito bem, vamos a mais um personagem. Vamos lá. Paulo Dantas, governador de Alagoas. Lembrando que o Mirar o Canhão é no contexto político, tá? nada pessoal. Muito ah. bem, fica à vontade, então, deputado, deputado Marcos Beltrão. Vai livrar ou vai mirar? Quando eu vim aqui no meio do ano. Talvez eu mire, mas hoje eu livro. Tá. Vai livrar hoje? Estou livrando. Ok, vamos explicar. Está começando o mandato agora e tem apenas dois meses que está no mandato. Tem muito tempo ainda pela frente, então ele pode acertar muita coisa. Eu acredito que ele está fazendo o governo de continuação. O governo do Renan Filho durante oito anos foi um bom governo, na minha, na minha opinião pessoal. E se ele tiver é, a continuidade de continuar... Ele, Seguindo os passos do Renan Filho, fazer um bom governo, vai ser um bom governador. Então depende muito dele, espero que ele acerte. Está começando o seu. Pri... É uma, uma reeleição, mas ele pegou seis meses ali de muita polêmica, eleição no meio, enfim, não dá para mostrar muita coisa. Sim. Agora está começando. O mandato. E eu torço muito para que dê certo. Independente de eu não ter votado dele, não ter apoiado, mas eu torço para que dê certo. E se precisar de mim, estou também à disposição para ajudar. Porque eu acho que o papel do político é esse: é trabalhar independente de cor partidária ou de cor política a gente não tem nenhum tipo de relação política mas a meu papel enquanto deputado é contribuir com o estado e já inclusive trabalhei recursos para o estado no final do ano passado sem nem conversar com ele porque eu acho que é meu papel minha obrigação é fazer isso então eu espero que ele acerte por enquanto o canhão não vai apontar para ele não pode ser que no meio do ano no final do ano se eu não ver o estado se desenvolver se eu ver mais erro do que acerto eu aponto com a maior naturalidade hoje deputado hoje deputado qual é a relação a sua relação com o governador de Alagoas? Existe uma relação? Absolutamente nenhuma. Nenhuma? Nenhum. Nem de consultar? Não, zero, zero, zero. Depois da de eleição para cá, quer dizer, no meio da eleição para cá, a última vez que eu tive com ele foi no Palácio, acho que no começo da eleição, não me lembro bem a data, mas lá para cá, da última vez que eu tive com ele, nem, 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 nem telefone, nem usar, nada. Não tem relação nenhuma, absolutamente nenhuma. Mas eu tenho discurso? muito respeito. Tenho muito respeito. É um cara de bem, gosto dele. Independente de política, é um cara que eu gosto da, da pessoa dele e espero que ele faça um grande mandato. Agora está começando, tem algumas reclamações que eu estou vendo, contundentes, na área da saúde, na área da educação também, e ele tem tempo para consertar. Espero que as coisas possam acontecer com mais naturalidade, espero que os acertos possam ser maiores do que os erros. Porque sou alagoano, eu quero que meu Estado cresça e dê certo. Eu não sou daqueles que fica tossindo por quanto pior, melhor. Pelo contrário, eu torço para que dê certo, independente se votem ou não. Eu acabei de dizer aqui no começo, Sim. quando a gente falou lá de Cururipe, que eu disse que se o, o prefeito estiver acertando, por que que eu não vou dizer que ele está acertando? Se estiver errando, também vou dizer que está errando. Então eu sou desse. Eu não tenho esse negócio de ficar só fazendo política por política. tem que falar a realidade. Então hoje eu não miro o para ele, não. Pode ser que amanhã eu venha mirar. Mas hoje, Muito bem. não. Muito bem, deputado Marcos Beltrão aqui livrando o canhão para o governador Paulo Dantas, mas deixando a ameaça do pavio aceso aqui, né? Disse que se não melhorar a situação aí, né? Muito bem, deputado. Tá certo. Bibi tem mais ainda? Oh, acabou. Quero liberar aqui o deputado. Felipe Jatobá, prefeito de Jequiá da Praia. Você gosta, viu? Você gosta, viu, Bibi? Tô uma confusãozinha, viu? Você livra ou mira, deputado? Vamos lá, fica à míro. vontade. Eu sou mira. Vai mirar? Eita. Hum. Boa, Boa, boi, boi, boi. Botar aqui, você, né? pode dizer, deputado, fica à vontade. Não, por enquanto, eu ainda não vi ele fazer um trabalho, não. Quando ele começar a fazer, eu, eu tiro o canho. é mesmo, deputado? É, desse jeito. Já que há, por exemplo, porque já são o quê? Dois anos e. que assumiu, na verdade, né? como prefeito. Dá um, ano e, um ano e um ano e dez Dois meses. anos e dois meses. Dois anos ah. e dois meses, né? E você não conseguiu ver nada, né? Não, nada de, de. Que pudesse dizer que é uma gestão inovadora, não. Pode ser que amanhã mostre isso, mas por enquanto eu não vejo. Se eu ver, eu tenho a certeza que eu livro, numa boa, porque pessoalmente tenho nada contra, não. Sim, claro. Dia desse, eu estava indo para Brasília, encontrei com ele no avião e, por coincidência, minha cadeira foi do lado dele. Eu fui daqui. Como é que foi o diálogo? Conversa aí. Eu fui, eu conversa muito. Fui daqui para Brasília, Brasil ele. Não pedi um apoio, não, deputado? Não pediu seu apoio, não, para poder dizer. Eu não misturo as coisas. Eu sou bem, bem pragmático, não misturo as coisas. Política, política, negócio, negócio, família, família, eu não misturo as coisas. Cada macaco no seu galho, então não mistura as coisas. Trato bem, quando encontro tudo, mas falando como, como como político da região, eu acho que ainda falta muita coisa acontecer para eu dizer que esse cara é um bom prefeito hoje, eu não digo. Pode ser que daqui para o final do ano ele mude o conceito. Pode ser que eu mude o conceito com relação à gestão dele, se o que possa acontecer, é realmente acontecer com relação ao trabalho. Sim. Se eu ver, tem... Como é que eu posso dizer isso? Já tem dois anos e dois meses... Vou dar aqui um exemplo. Claro, tá? doutor. Tem dois anos e dois meses, por exemplo, que eu deixei lá um recurso para fazer uma escola lá na Lagoa Zeda e um recurso para fazer uns crais lá em Jequiá. Um CRAS e um CRES. Ainda não começou. Tem dois anos e dois meses. Então, é esse tipo de coisa que eu falo. Se de repente ele começa a fazer a obra... Eu vou lá e vou bater palma. O recurso já foi liberado, deputado? O recurso só foi é liberado a partir do momento que a prefeitura dá ordem de serviço. Sim. Então, você empenha o recurso, o deputado empenha o recurso, a prefeitura é quem tem que ir lá fazer a obra, licitar, aprovação na caixa, não é papel do deputado, isso é papel do gestor. Entendo. Quem arranca a ordem de serviço não é o deputado, quem arranca é o gestor, mediante projeto e aprovação na caixa econômica, licitação, ordem de serviço. É, quem tem que ter pressa não sou eu, quem tem que ter pressa é o gestor. Meu papel é colocar o recurso e fiscalizar e cobrar. Então eu tenho cobrado e não tenho visto acontecer. E o que me chateou foi uma devolução de um recurso com relação a um dinheiro lá que eu coloquei para uns equipamentos. Se eu não me engano, era uma, uma caçamba, não me lembro bem aqui. Sim. São muitos recursos que eu botei, mas tem um dinheiro lá do maquinário que foi devolvido. E eu, uma coisa que me chateia muito é quando um gestor devolve recurso que a gente manda, isso me chateia bastante. Então, é, eu não vou levar em consideração o que foi devolvido, porque bola para frente, vou colocar Sim. outros, mas aquilo que eu coloquei, eu quero que aconteça. Eu botei, o povo pediu, eu botei, não está feito, então quando ele começar a fazer, eu viro o canhão para cá. Muito então, bem. Só depende dele. Muito Se ele bem. daqui final do ano começar a fazer, eu viro o canhão para cá e vou lá bater palma para ele. Mirou o canhão então para o prefeito de Jequiá da Praia, Felipe Jatobá. Em nome de SEI, Escola SEI, Centro de Educação Integrada Escola SEI, que vem por quase 10 anos fazendo a diferença quando o assunto é a inclusão social. Ligue agora, 996065854, matricule seu filho agora e diga que está assistindo o Canhão um Podcast e ganhe um descontão, 996065854. Mari Brasa Restobar. O seu Restobar em Maceió fica pertinho de você, na rua Paulo Falcão, número 1281, paralelo à Avenida Amelha Rosa, telefone 3027-0170. Sigue agora também o arroba MariBrasa Restobar. Se inscreva no nosso canal, porque você já sabe, todas as segundas-feiras estaremos recebendo sempre aqui. Né, durante o nosso canal no YouTube, um personagem, uma pessoa que tem realmente um papel na história de Alagoas, como hoje estamos recebendo com muita honra no 35 episódio o deputado federal Marcos Beltrão. Vamos a mais um personagem, vamos lá. Bora, Bibi. Renan Filho, ministro dos transportes. Seu miro o livro canhão, deputado? Literalmente livro. livro Meu né? senador, votei nele, apoiei, participei do governo dele e ajudei muito a gestão dele e é um cara que eu tenho uma admiração muito grande vai Livrou. muito longe muito inteligente pragmático objetivo pensa grande então da minha geração mesmo dado então eu realmente eu o um chapéu para ele também o ministro está vivendo uma grande fase né agora né na, na, na vida política né em, em, inclusive até em avanços né em Alagoas agora de uma maneira bem mais proporcional né aquilo que ele assume né isso é muito bacana verdade, né? verdade. muito legal Bom, vamos dar sequência aqui, então, ao Canhão Podcast com mais um personagem. Livrou o canhão, então, para o ministro dos Transportes, ex-governador de Alagoas, Renan Filho. Marcelo Beltão, prefeito de Cururipe. O senhor mira ou livra o canhão para ele? Eu da... vou mirar o canhão para o primo, para o parente. Não tem como, Tudo não. Estou <laughs> sentindo o cheiro de uma aproximação política não, aí. Não, não. O Marcelo, ele tem, como eu disse aqui anteriormente, ele tem feito um bom trabalho em Cururipe, dentro das suas. da razoabilidade, digamos assim. Sim tem coisas que ele tem acertado, tem coisas que ele precisa melhorar e tem coisas que ele ainda está errado. Então, espero que ele possa corrigir os erros, que possa avançar naquilo que pode ser avançado e melhorar em todos os aspectos, porque melhorar sempre é bom. Né? Então, é um cara que tem tudo para ficar na história de Cururipe, talvez como o melhor prefeito da história. Tem tudo para isso, Sim. só depende dele. O deputado Max, em alguns momentos, entre as críticas você falava aqui que é eficiente para ele mesmo. tá? na Gazeta Web, né? quando se fala na questão da eficiência, né? você utilizou as redes sociais para reclamar do primo e expor ainda mais o racha Verdade. político na família. Verdade. Matéria da Gazeta Web. E aqui tem um, um comentário interessante, né? uma matéria interessante, assinada pelo José Fernando Martins, né? pelo Extra, que diz... Edinho do Elvio, diz que é opositor da família Beltrão, colocava o seguinte... Briga entre Marcelo e Max Beltrão é uma mentira. É o que disse aqui, Ali é um do E aí? O Edinho, é. o Edinho faleceu. Eu quero até dar os sentimentos, que aproveitar é. a família. É um cara também que sempre foi meu amigo pessoal, independente de política. Nós deixamos os sentimentos é. aqui para a família, ele, mas e aí? Ele sempre fez oposição a mim, apesar de ser meu amigo pessoal. Onde encontrava comigo, a maior folia, a maior brincadeira, eu gostava muito dele, independente de política. Como eu disse, eu não misturo as coisas. E o que ele falou é totalmente errado. Eu fiz oposição de verdade e ainda faço oposição de verdade ao Marcelo, mas eu não vou estar nunca com mentira. Então, eu tenho, tenho, tive até uma conversa com o Marcelo esse ano, e inclusive hoje, hoje é segunda-feira, falei com ele hoje por telefone para tratar de um projeto da Codervasso. Liguei com o Joãozinho para tratar do projeto, liguei para ele, para o Joãozinho falar com ele e trocar a miúda de projeto, porque eu quero que o projeto saia do papel quanto antes. E eu, como disse aqui, eu não tenho nada pessoalmente contra sim, o Marcelo. Sim. Eu tenho contra a gestão dele. E talvez coisas até que ele não esteja nem enxergando, que às vezes a gente quando é prefeito, a gente escuta mais quem tá perto e esquece de escutar quem tá mais longe. Então, tem coisas da gestão dele que eu acho que pode melhorar e precisa melhorar. E eu torço muito para que isso aconteça. E como eu disse, eu não faço política lá para atrapalhar ele. Eu faço política para melhorar a cidade. Eu faço política para melhorar a vida do povo. Então, quando eu critico ele ou quando eu reclamo de alguma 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 coisa que ele faça enquanto prefeito, não é para criticar nem para atacar ele, é para melhorar a vida do meu povo. Então, Entendi. quando eu vou lá e, e faço uma cobrança em determinado assunto, por exemplo, uma creche que tem lá que eu já pedi, já reclamei publicamente várias vezes para ele finalizar essa creche. Quem vai usar a creche não sou eu. Quem vai usar a creche é o povo de lá. Quando eu batia lá para ele resolver a questão do precatório, quem recebeu o precatório não era eu que vai receber seus professores. Quando eu o criticava para ter transparência com relação à questão do hospital, da questão do uso do recurso. Quem vai usar o hospital talvez eu use, talvez eu não use, mas como hoje, eu, Brasília, Macio, dificilmente eu vou usar. Dificilmente eu vou usar o hospital de Cluriba, porque meu caminho é maceió Brasil. Pode ser que. Num percurso, um, Deus me livre um acidente uma coisa, eu vou usar. Mas quem está lá no dia a dia é quem mora lá. Quem está morando lá hoje eu não mora em Cururipe. Mas eu morava em Cururipe. Mas quem mora lá hoje é quem usa o dia a dia. Então, quando eu criticava, não era para mim usar. Para o povo de lá usar. Então, quando eu fazia críticas com relação à estrada que tem lá para terminar, entre o Pontal e o Lago do Pau, eu uso quando vou lá. Mas quem usa mais é quem mora lá. Quem está lá no dia a dia, no cotidiano. Entre tantas outras coisas. Então, quando eu faço crítica à gestão dele, não é para mim. É para o povo que mora lá. E ele tem que entender isso. Espero que ele saiba diferenciar isso. Né? E como eu disse, amanhã eu posso até concorrer com ele. Eu posso até ser candidato a prefeito contra ele. E aí? Pode, pode acontecer. Tá deixando, ou não. não há uma possibilidade, né? Cara, é claro. eu, eu quero deixar claro aqui o seguinte: eu não tenho nenhum tipo de acordo político com o Marcelo Beltrão. Nenhum. Nenhum. Eu posso ser candidato ou não posso. Vai depender muito do que o povo vai dizer. Se o povo de Cururipe se o povo de Cururipe disser que ele é bom para o povo, quem sou eu para dizer que está errado? Eu vou ter que dizer que ele está certo. Vou ter que dizer que o povo está certo. E vou ajudar. Estou falando com relação à política. Sim, claro, né? claro, claro Então, eu sou desse. Tem que ser muito realista. Eu quero o melhor para o meu povo. Igual se o meu povo disser que a gestão não está boa, que quer outra gestão, eu não vou estar tá com ela eu vou estar tá com outro. Estou sendo aqui bem objetivo. Claro, bem então, a, a política não pode ser boa para mim, ou boa para ele e ruim para o povo. Não, não é assim que funciona. A política tem que ser, acima de tudo, boa para o povo. Quando ela é boa para o povo, fica tudo em paz. Então, deputado Federal Marcos Beltrão, vamos a mais um personagem. Tem mais um ainda, hein? Tem? tem mais personagem ainda? Tem? Na sequência? Tem, né? Lula, presidente da República. Sua opinião, deputado. Rapaz, de forma bem objetiva, não boto canhão para Lula, não. O Lula, eu votei no Lula, Você que vem direto, eu votei no Lula as duas vezes que ele ganhou a presidência, Lá atrás. Sim. Eu votei na Dilma as duas vezes que ela ganhou o presidente, a presidência, lá atrás, mas também votei pelo impeachment da Dilma porque achei que estava muito ruim naquele momento e precisava realmente de uma virada de chave. Depois eu votei no Bolsonaro, não votei no Haddad, votei no Bolsonaro, e agora eu votei no Bolsonaro, não votei no Lula, porque também acreditava na política que o Bolsonaro estava melhor para o país no momento, embora ele tenha eleição. Mas ele está começando a mandato agora, por que, que eu vou ser contra? Não é que é que, que questão contra o Lula ou não. Está começando. Eu vou torcer contra? Não. Tem que torcer para dar certo. É meu papel torcer. Eu não tenho que estar tá lá no Congresso para atrapalhar o governo. Tem que estar tá no Congresso para facilitar a vida do povo. Se ele acertar, eu vou bater palma para ele. Se ele errar, eu vou fazer as devidas e cobranças e apresentar as soluções, como eu fiz com o Bolsonaro. Tinha momentos que, que eu fiz crítica ao Bolsonaro e que a gente dizia, ah, você está doido? Diz, não, tem que fazer eu voltei no cara, mas eu tenho que criticar eu vou, estar, eu vou ser omisso, eu vou ficar calado eu vou ficar vendo o cara fazendo o errado e eu fingir que não estou vendo não, eu não consigo, eu não consigo fingir que não estou vendo, então, hoje está começando agora, tem apenas dois meses eu torço muito para que dê certo tem algumas coisas já que, que é o momento dele mostrar para quem veio e que se ele fizer positivo, vai ser muito bom para isso, tomara que ele faça, eu vou aqui voltar até no assunto, o primeiro ponto crucial dele vai vir agora Teve algumas polêmicas aqui e acolá, de coisa positiva ou negativa, mas o principal ponto dele vai ser agora. A reforma tributária e a questão da, dos combustíveis, que é a política de preço. Então, está na mão dele. A decisão que ele tomar, aí vai, vai ver se vai ter o meu apoio ou não. Se ele acertar, por que, que eu vou criticar? Por que, que eu vou dizer que, que é ruim ou fazer um jogo contrário? Não. Eu, eu até acho assim, sabe? Tem esse negócio de discussão ideológica. Ah, eu sou de esquerda. Ah, eu sou de direita. Eu nunca vi essa discussão levar nada a lugar nenhum. Sabe. Não levar nada a lugar nenhum. Fica só que tem que, que importa são as políticas boas acontecerem acontecer para a população. Independente de, se é a ideia da esquerda ou se, de, se é a ideia da direita. Se acontecer, conta com o meu apoio. Se não acontecer, aí a gente vai ter que fazer um trabalho de forma. Contrário, é de fazer cobranças e cobrar melhorias. Esse é o deputado Marcos Peltrão, conversando conosco, deputado federal. Vai pegar o voo daqui a pouco, viu? Vamos lá, mais um personagem. Vamos lá, pessoal, para a gente liberar aqui o deputado Arthur Lira. Você já colocou, inclusive, que é o grande parceiro né, bem, né? Tem total meu respeito, é o presidente do meu partido, admiro muito. Já fiz política contra o Arthur, aqui no Estado, Eu não foi contra ele especificamente. Eu apoiei Sim. na época o Renan Filho e o pai dele era. de Lira né candidato então, já foi os contra Miguel, mas é um cara é que Miguel. que conquistou meu respeito não porque é o presidente da câmara mas pelas posturas políticas que ele tem tido e acima de tudo pela palavra dada e compromisso cumprido ele me deu a oportunidade de ir para o Progressistas quando eu entreguei o PSD na, no ano passado ele me convidou para o Progressistas e eu estou muito contente no partido do qual eu faço parte hoje eu tenho um respeito muito grande dentro do partido, as pessoas me respeitam. Isso é muito bom quando você chega numa casa e é bem tratado. E o presidente Lira tem me dado a é, oportunidade de abrir portas para mim para que eu faça um bom mandato. Então eu só tenho a agradecer. É um cara que tem o meu respeito, tem a minha admiração, e certamente, se amanhã ele for buscar outros voos, vai contar comigo. Muito bem, tá certo. Vamos a mais um personagem, tem Bibi. Oi, senhor. Não para, né, rapaz? Renan Calheiros, senador tem Inclusive, meu eu, eu total vi uma matéria, respeito eu vi uma matéria, desculpa deputado até, até cortar um pouco do seu raciocínio de que na, na época em que você foi indicado para ser ministro de, de estado do turismo é, teria sido por exemplo uma coisa é, a ser escutado foi consultado o senador Renan Calheiros na época e ele teria sido importante para que você pudesse ter sido indicado senador Renan, tem meu respeito tem minha amizade é meu amigo pessoal, independente de qualquer de política, de é meu amigo pessoal, eu gosto muito dele e tenho um respeito e admiração enorme por ele, independente de, de quem quiser Sim. pensar o contrário. Mas é meu amigo pessoal e tenho muito respeito por ele. É um cara que respira política 24 horas, não sei está dormindo. Acho que ele até sonha com política, porque ele é daqueles que realmente trabalha. Quem quiser é que acha o contrário, mas não, ele é trabalhador. Eu digo porque eu já tive com ele vários momentos e ele está sempre Procurando procurando trazer investimento para a Lagoas. Ele realmente vai atrás. E você relembrou aí um fato: Eu quando fui atrás, que eu tive a oportunidade de ministro, eu fui indicado pela bancada. Foi o grupo de deputados do MDB, na época, que me escolheram junto com a liderança para que eu pudesse ser indicado pelo partido para ocupar os cargos do, do governo. E, na época, ele era o presidente, sempre foi, né? Também passado recente. Do MDB em Alagoas, do partido que eu também estava Mas naquele parece. momento filiado, fazendo parte. E como ele era presidente do Senado e de Alagoas, eu achei que eu não poderia aceitar e sem antes conversar com ele escutar o que ele pensava, para depois não achar que eu estou querendo atropelar ninguém, nem né, passar por cima de ninguém. Sim. que na política tem muito ciúme, né? Então é claro. eu fui conversar com ele, juntamente com os deputados que me indicaram, e ele aceitou, ele recebeu a notícia com muito entusiasmo. E dando total assim, força, dizendo: vai lá, é um momento muito bom, vai ser bom para Lagoas, você é um cara muito dinâmico, vai, vai para cima. Então, ele poderia, naquele momento, ter feito o contrário. Sim. Ou poderia ter dito a mim que por ele não tinha problema, mas por trás ter feito simplesmente um telefonema dizendo: olha, não vai me agradar em Lagoas e eu jamais teria ido. Então, isso é fato. A política tem muito disso então ele é um cara que pensa para cima não pensa para baixo nem pensa pequeno ele pensa grande então, é um cara que tem meu total respeito e tem um votei nele todas as vezes que ele foi candidato não sou eu com minha família toda e certamente a gente vai continuar junto muito tempo deputado Marcos Beltrão muito obrigado pela sua participação foi muito legal realmente bater esse papo uma hora e quarenta de conversa a ideia de... era uma hora e quinze Espero que o programa também tenha atendido às suas expectativas. Nós estamos fazendo aqui com um esforço enorme, né? Aquilo que de fato o programa, ele tem colocado para o mercado, né? Tá gerando uma repercussão enorme para as pessoas e dando uma compreensão maior para a nossa sociedade sobre os nossos representantes. E eu gostaria de te agradecer. Parabéns pelo equilíbrio aqui no programa. Foi uma honra recebê-lo nesse episódio 35, quero agradecer mais uma vez a tua assessoria através do Cleiton Santos por disponibilizar esse momento, que foi um momento para nós excepcional, mas um momento também de muita satisfação em ter esse momento de conversando aqui com você, te conhecendo um pouco mais e falando de assuntos realmente bem complexos nessa sua trajetória política. Te desejo sorte e pode ter certeza que da forma como você chegou aqui no estúdio, se nós já tínhamos um respeito pela pessoa Marcos Beltrão, Pode ter certeza que esse respeito é um respeito muito maior agora pelo político Marcos Beltrão, tá certo? Obrigado, obrigado pela oportunidade. Espero voltar aqui outras vezes né? e até para a gente ver se o canhão vai virar, se vai voltar, Isso, né? Claro. É, tem, vamos tem muita alinhar, vamos ainda, alinhar, claro. Né? Então, obrigado pela oportunidade, obrigado pelo presente. Ah, cara, tá, pelo Guardar com muito carinho e Quinta-feira eu vou lá no jantar, viu? Não vou esquecer do jantar, não. Bistrô viu? Leal. Atenção, chefe Adriano Leal, tá certo? Jantar tá para o deputado Marcos Beltrão, né? Como nós já colocamos aqui como regra. Já tá tudo certo. Pode levar sua esposa tá, lá, já. tomar um bom vinho. A gastronomia diferenciada, tá? Já peço para que os meninos aí possam acessar aí o Bistrô Leal para que você possa viver esses momentos o pessoal vai bater uma foto com o deputado lá claro obviamente para colocar nas redes sociais tá bom será um prazer Augusto, os cortes especiais um abraço para meu amigo Augusto Inácio também é o bom não além esse é diferenciado cortes especiais que você acompanha claro ao lado também de um belo chopp de uma cerveja gelada de um drink também de frutas da época tudo isso de sexta a partir de terça a sexta, das 5 da tarde até também o finalzinho da noite, né? às 11 da noite aí, você acompanhando tudo em um processo realmente muito diferente que ele está colocando aqui, tá? Carnes nobres, cortes especiais, na loja tem atendimento diferenciado, comodidade de receber os produtos em casa. Os cortes estão também através do processo porcionado e assados na hora. Você escolhe lá, por exemplo, uma carne nobre, pode botar na chapa lá para assar. Então, muito legal essa iniciativa. Mari Brasa Restobar, também aqui conosco, parceiro, nosso Luizinho, a Escola 6, Centro de Educação Integrada, Ortotec Maceió, Jaraguá Seguros, a RGB Soluções Gráficas, Barong Barbearia, o Café da Chefe, com meu amigo Celso Rosendo, o melhor café regional de Alagoas também. Um forte abraço para você. Tem de tudo por lá. Delivery naquela região do Prado é com o pessoal do Café da Chefe, tá bom? Nós vamos encerrando. Quero abraçar mais uma vez o pessoal do ABI History. Responsável por esse programa excepcional, que estará disponível também no nosso canal no YouTube, com o deputado federal Marcos Beltrão, o episódio 35 do Canhão Podcast. Um grande abraço, fiquem todos com Deus e até a próxima.